Bom dia, cripto-lovers, cripto-entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Obrigado pela sua audiência logo cedo aqui na Twitch. Oito da manhã, todos os dias, no nosso programa matinal, Morning Crypto, né, na twitch.tv/ediostv. E o chat começou quente, hein? E o chat começou quente já. O Rodrigo lá já mandando treta do dia. Os nem respeitam mais. Os já não respeitam mais nada, né? Não respeito o dia da treta, que é quinta treta, né? Bom, brincadeiras à parte aí, Rodrigo. Vamos, vamos, vamos trazer o tema. Vou falar deles, vamos, vamos conversar sobre ele já já. tá? Que é sobre plataformas, redes sociais e coisas assim. Inclusive. Inclusive, eu tenho. Eu tinha que trazer um tweet aqui. Espera só um segundo, que eu estou tô, tô resgatando aqui um tweet eu não, não falei ontem, mas que eu já tô até. Já fui me envolver, óbvio. Na história. Cara, isso aqui era pra ter comentado de repente ontem. Mas eu perdi em algum lugar. E não achei mais. Não achei mais. Mas a gente vai falar sobre o projeto Blue Sky. Blue Sky. Tá? É, perdi o Blue Sky aqui. Perdi, perdi, mas eu tô, já vou falar dele. Mas a gente vai achar mais informações sobre esse projeto Blue Sky em algum lugar aí. Tô até mandando aqui, ó. Blue Sky. Não. Não achei. Achei que eu tinha feito, feito um bookmark dele. Talvez eu tenha só compartilhado. A iniciativa, talvez esteja nas notificações, está compartilhado a iniciativa esses dias. É uma coisa super recente. Bom, vou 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 achar, daqui a pouco eu acho isso aí eu trago para vocês, tá? Vamos lá continuar. Bom, lembrando aqui, ó. Estamos com um novo sorteio de uma nova treasure aberto. E assim que chegarmos a 150, que essa barra chegar a 150, já estamos em 65. Estamos quase na metade do caminho já, hein? Olha lá, 43%. Assim que chegarmos a 150, eu vou abrir para o sorteio de uma nova Treasure One mais curso. É... Só para os inscritos aqui no canal da Twitch, tá? twitch.tv barragiosTV. Como que eu me inscrevo no canal? Como que eu participo do sorteio? Se inscreve no canal. Como que eu me inscrevo no canal? Em duas formas. Ou você se inscreve direto pela Twitch, que tá com uma promoção. Aí a Twitch baixou os preços da inscrição, né? Você pode se inscrever direto na Twitch ou, se você tem Amazon Prime, aí você se inscreve gratuitamente. É só deixar se inscrever com o Amazon Prime direto no canal da Twitch, tá? Ah, mas eu não tenho Amazon Prime. O que, que, que isso me dá de benefício, cara? Amazon Prime te dá acesso a livros, músicas, filmes e séries diretamente na Amazon, desconto em fretes, promoções, tudo isso do lado da Amazon. Quanto custa? Nove por mês. Nove por mês, meu. Oh, só isso. E você ainda pode se inscrever aqui no canal, deixando seu, se inscrevendo com o Amazon Prime para participar dos sorteios, ter acesso a promoções e coisas que a gente faz aqui só para os inscritos, tá? Então, recadinhos dados. Vamos lá para. Uh, isso, artigo da Blue Sky. Beleza, Petri, valeu o toque. Vou compartilhar esse link, já estou até abrindo aqui, tá? Eu vou falar da Blue Sky porque ela vem de encontro com o que o Rodrigo sugeriu. Deixa eu só escolher um lugar aqui para eu colocar no mais ou menos no meio. Hum, ok. Antes de eu falar de mineração, tá? Beleza. Já, ó. em tempo real, já reorganizei, já abri o link, já reorganizei. Eu sei que link, que link que é esse? Eu já tinha lido, mas eu vi direto o tweet e já entrei em toda iniciativa, já já tô no canal do Discord dos caras, tô acompanhando as discussões para saber, tá? Então vamos lá, vamos começar então no momento Paga Marreco, né? Eu devia até chamar de um quadro, que chama o quadro de Paga Marreco, né? De o quadro Paga Marreco. Vamos lá então. as Apostas de ontem, né? A gente falou sobre a Áudios, que fez parceria aí com o TikTok para fornecer conteúdo de áudio, streaming de áudio. Pros TikTokers. E a parte legal é que o Áudios é uma, é uma. é como se fosse uma CDN né, é, descentralizada para, a, para streaming de áudio. Tem sua parte de token de governança, tudo lá, mas a parte mais legal é a descentralização da CDN de streaming de áudio. Eles são muito focados. Enquanto a Teta trata de streaming de qualquer coisa, qualquer tipo de conteúdo. E agora eles até montaram o ponto para poder fazer o é, streaming tipo Twitch, né? Então você entra lá e tem streaming tipo Twitch, mas usa a infraestrutura dos caras, é recompensado com a moeda deles, quem assiste e tal. Os caras, a Audios fez, né? Tem essa moeda Audios que é de streaming de áudio. E agora, com a parceria com a, a TikTok, a gente foi ver lá que né, tinha dado uma porrada, tinha dado uma bombada isso aí. Então vamos olhar, então, vamos olhar em que pé que tá. Que rufem os tambores, que rufem os tambores aí, produção. Ah, a lei da gravidade não perdoa, a lei da gravidade não perdoa. Tudo que sobe meteoricamente, muito possivelmente cai meteoricamente também, né? Então aqui, ó, sangrou absurdamente. a Gente olhar o gráfico aqui, né? Essa graça toda que aconteceu. Quem tava aqui ficou feliz. Quem entrou aqui deve estar tá chorando e achando que cripto é tudo uma droga, esquema de pirâmide, é tudo golpe, né, galera? É tudo golpe, é tudo errado. Então Tá negativo Quem apostou Quem fez a previsão correta Que estaria negativo Tá aqui, ó, então Paga, Marreco Passem seus bloquitos Tá pago Tá pago, tá? Que porrada Que porrada, né? <laughs> que porrada <laughs> Galera Ó, oh, o oh Kim, olha só, você viu sua caneca é, Purple? Sua caneca Purple? Eu achei o lance das canecas. Pera aí. Pera aí, já que a Kim tá aí no canal. Dá um segundo. Eu só esqueci de abrir aqui. Porque eu achei ontem. Onde que fica a parte das canecas. Eu. Ah, tá aqui, afiliado. Ah. Instintivos de assinante. Espera aí. Espera aí. Instintivos de nível de bits. Então, aqui, ó. Deixa eu compartilhar a tela. Ó. Então, achei aqui, ó. Para um bit, a canequinha é essa cinza com triângulo. 100 bits, é essa canequinha meio purple aí com um losango, né? Aí vai de mil bits... 5 mil bits, 10 mil, 25 mil, até 200 mil bits. Depois de 200 mil bits, eu não tenho caneca. Tem umas estrelinhas aí, mas, cara, assim, né? A gente está começando o canal, né? Não tenho essa pretensão toda de chegar, mas chegaremos. Chegaremos um dia, quem sabe, né? Mas tem caneca aí para 200 mil bits, né? Tem caneca aí, aí a Twitch vai até, putz, 5 mil. Milhões de bits. Ah então, então, aqui as canequinhas, eu achei as canecas aí e, e coloquei. Tá? Fiz as. Colocamos aí as canequinhas para vocês. Então já tem 15 pessoas aí. Olha lá, é que ele fala, né? Ó, tem 15 pessoas que já tem a canequinha 1. Nove pessoas têm a canequinha 100. Uma pessoa conseguiu desbloquear a canequinha de mil e uma pessoa conseguiu desbloquear de 5.000 mil, né? E aí os caras vão caminhando aí para as outras, né? Vermelha. Essa pink, laranja, tal, até a caneca da, do, do Mind Blowing, né? Aqui, essa toda colorida. Tá, então, achei, achei, eu fui procurar. E também, já vou dar o um recado aqui, ó. Ontem, ontem, né, foi a Kim que pediu o Sound Alert. Eu achei um Sound Alert do Bob Esponja, a risadinha do Bob Esponja. Mas eu não achei nenhum áudio do, do Chapolin. Cara, eu procurei, procurei por ringtone, procurei nos sites que tem vários negócios para ver se eu conseguia subir lá no Sound Alerts, alguma coisa, mas eu não achei. Tá? Do Bob Esponja entrou, do Bob Esponja entrou. Deixa eu. <laughs> dar aquelas patetadas, né? Mas eu, eu adicionei a, a o Bob Esponja assim. Deixa eu achar aqui, sounds. Nossa, coloquei, coloquei erradaço. Peraí, peraí, aí, é 10 bits. E 100 bits, na parada. Tá louco. Né? E... Cadê? E tem o outro que é dos Channel Points. Channel Points eu não consigo colocar outro. Eu tenho que tirar os que estão lá. Eu te... Ele só deixa 5. Os... É super limitado. Ela só deixa cinco Mas do... Aqui, risada do Bob Esponja. Eu não salvei. Deixa eu alterar aqui. Eu fiz uma besteira, mano. Tá lá, 10 bits. Tá lá, tá lá, tá? Tá lá atualizado. Então, feito. Feito, já cumpri a ordem do dia, né? Vamos começar lá. Se achar o Chapulinho, pode colocar mil bits. <laughs> eu, eu vou, eu vou, eu... Cara, eu achei, eu vou ter que... Pra poder fazer essa, eu provavelmente vou ter que extrair. Manda, manda sim, Daniel. Manda. Tá, tem... Eu acho que eu tenho um ou dois slots lá. Manda os Rana Barbera aí. Compartilha comigo, eu vejo lá o que dá para fazer. E aí o do Chapolin, eu tava falando com a Miriam aqui. <laughs> Já acharam. E é longo, mano. E é longo. Eu tive que achar do, do, do Bob Esponja brasileiro ainda, né? Porque eu achei Bob Esponja gringo, espanhol. Achei vários aí. Aí ah, o do, do chapolin, eu vou ter que extrair um pedaço de áudio de um vídeo. Eu vou, pra poder fazer. Porque eu não achei, cara, nem no no Zed Ringtones lá. Zed alguma coisa que eu usava pra Ringtone. Tem outras coisas de Ringtone que eu procurei. Procurei em vários. Não achei. Tá? Mas o nome do Bob aqui... Acho que tá Bob, Bob Esponja mesmo, né? Não tá? Como que você achou aí? A risada do Bob... É, risada do Bob Esponja. Direto. Bom. Pia, piadinhas à parte, né? Pra vocês veem que eu colaboro com a desgraceira do chat, né? Eu, eu colaboro com isso. A gente vai. Coloca só de alerta do Trump, the billion, the billion, Cara, me manda as referências. Vai lá, manda no sussurro, manda pra Miriam. Manda aí as referências. Eu vou vendo, porque assim, tem, tem slots, eu não consigo colocar tudo. Mas eu posso substituir um outro que a galera não usa, né? Não tá sendo usado, eu vou lá e substituo. E né? eu achei que dá para fazer upload lá. Achei uma forma lá de fazer upload. Então. Né? Funciona. Manda no Discord. Putz, é, ó, boa. Manda no Discord. Manda no Discord que é mais fácil. Porque eu fiquei, por exemplo, fui fazer um tweet hoje. Eu voltei no vídeo para procurar as coisas que vocês tinham colocado de colecionáveis que fazia quando era criança. Coisas que você colecionava, né? E cara, eu não consegui achar no chat, porque você tem que ficar correndo o vídeo. E aí o chat às vezes fica louco e eu não consigo achar. Então não dá. Então manda no Discord. Melhor, melhor opção mesmo. Ótima ideia. Tá, vai no Discord. Bom, teremos a ah, outra dica, outra coisa aqui, já aviso também. Deixem preparadas suas wallets Lightning aí. Hoje vai ter sorteio de 100 sats na Lightning. Network então fiquem já avisados tá se você tem uma wallet ou não se você não tem uma wallet light like, que seja compatível com Lightning Network eu tenho sugerido aqui a blue wallet que tem uma usabilidade super simples De todas as que eu testei né E aí você pode ter também Bitcoin nela e pode o Bitcoin, pelo menos você consegue custodiar o Bitcoin a Lightning é custodiada deles né é, mas você pode fazer backup você pode fazer backup então, assim, é uma das wallets compatíveis. Eu sempre cito aqui algumas compatíveis. Uma delas, ó, vou citar os nomes de novo só para ficar registrado. Wallets compatíveis com sorteio. Bitcoin Lightning Wallet no Android. Blue Wallet, iOS e Android. Wallet of Satoshi, iOS e Android. Breeze Wallet, é b -R e -Z, Wallet, iOS e Android. E Zap Wallet, iOS, Android e Desktop. Tá? Então, essas aí são todas compatíveis. Beleza? E aí, fazer o sorteio. porque é compatível? Porque você precisa escanear um QR Code lá, ou entrar na página e solta o invoice. Aí pode ser qualquer uma, né? Se você tiver uma... Se você gerar o invoice e colar na página lá que eu vou deixar o link, aí pode ser qualquer uma, tá? Então, recados dados. Vamos falar hoje sobre bancos, governos e regulação. Vamos falar sobre mescado e mineração. Hackers e DeFi. <laughs> NFT e por que isso importa? Por que isso importa? Tá? Uhum. É, então, Kim, ela não tá no pontos do bloco. Porque o pontos do bloco, ele só deixa eu colocar 5. Eu coloquei nos bits. Coloquei nos bits. Tá? É, é, provavelmente é uma outra aba. aí, tá? Então, vamos lá, galera. Vamos começar falando aqui de... Governo. Os caras estão aprontando, ó. O governo da Filipinas tá, é, liberou um banco lá para fazer custódia de assets digitais. Então, ó, a gente sempre fala, né? Alguns países bloqueiam, outros países vão avançando com regulação e permissões para a galera trampar. Então, banco na Filipinas poderá fazer custódia de ativos digitais, entre eles... Vai desde criptomoedas até, de repente, securities, tá? Então, o pessoal tá vendo formas de permitir que os bancos possam fazer isso. Eu acho que é um avanço, é um avanço, né? Através dessa empresa, né, essa X-Trust, e a X-Trust está utilizando nos sistemas deles o queridinho dos reguladores, que é, nada mais nada menos... E o Corda, que o pessoal da R3, está aqui, ó. É R3-7. E a galerinha daqui, ó, da R3. Que é uma das... que não é blockchain. Não é blockchain, né? É, inclusive, embora o ACEO dissesse que era blockchain, não é blockchain. Eu tive uma discussão com o CTO do R3 no no Twitter, né? foi foi que tá educado. Vocês veem, vocês sabem que eu não entro em não entro em discussão. E aí falando, falando, não, não é, não é. Eu falei, não, mas o cara fala que é não, mas não é tal tá, o, o CTO, né? Aí eu peguei e postei o vídeo do CEO dando uma palestra numa universidade dizendo que era o blockchain da R3. Aí o cara ficou meio pá, né? Aí quando ele foi dar uma palestra, participar de um painel no Bradesco lá no Inovabrá, eu fui convidado, super, né? Fiquei super honrado em ter sido convidado tal. E aí eu fui desconvidado. Eles me convidaram e me desconvidaram. Porque, né? Mas o cara não entendeu. Eu não, não tava discutindo, eu tava falando, cara, o cara falou quem sou eu pra discordar do seu CEO, né? E aí o cara ficou meio pá com isso. E aí recebeu o convite e recebeu o desconvite. Na sequência, né? Quando o cara provavelmente, né? né? Esse cara aí não, né? O cara não. Mas eu não, eu não entro em discussão mal educada, nunca entro, vocês, não, vocês mal me veem nas redes sociais e quando eu vou discutir alguma coisa, eu nunca fui mal educado com nada, né? Não sou tóxico, não nada. Embora a galera adore ser tóxico comigo, eu, eu respondo mal na boa. Tô, aqui, na verdade, eu não tô nem aí. Cada um, cada um, né? Cada um escolhe seus caminhos aí e vai. E beleza, mas eu fui desconvidado, né? Muito embora eu tenha sido desconvidado, recentemente o Inovabrá fez um relatório. Até acho que foi isso que o Manuel Belém é, marcou. Ele mandou uma mensagem para mim depois do um sussurro. E o Inova Bra fez um relatório sobre o panorama de blockchain no Brasil tal. E me convidou para falar um pouquinho sobre. Então tem, tem colaboração minha lá. Quer ver? Vou até revisar. Então, eu, eu vou ser sincero. Eu não baixei o relatório, tá? Eu não baixei o relatório. Mas... Quem mandou aqui o link? Deixa eu abrir aqui, ó. InovaBRA fez um relatório, é admirável o mundo blockchain, né? É, tem diversas empresas que eles, que eles consideraram, né? Ou pessoas consideraram importantes no mercado, que fizeram alguma coisa. Então, pegaram o Blockchain Research Institute, BRI Brasil, que está lá dentro do InovaBRA, né? E outras lá. E Rator. né? Ah, total. Ah, tem uma original mais lá. Fui eu, participei lá do projeto sim. R3 está lá dentro também de Nova Bra, tem uma galera lá dentro do de Brá, né? E... Mas a gente sempre colabora, eles sempre chamam, a gente sempre participa do... junto com o Brá das iniciativas de blockchain deles. Fico super honrado com os convites. Sempre acontece. É, eventos e tal. Mas registra o recalque na blockchain e vai o próximo bloco <laughs> é verdade né fazer dá para recuperar esse tweet lá tá lá tá lá o tweet Dá para recuperar o tweet antigo aí fazer um nft de tweet né começar a registrar e pôr no por lá na galeria do bloco essas coisas mas não tem erro não tem erro não só acontece então lá Usando R3, que eu acho que é uma das iniciativas para banco, é a queridinha dos bancos, e tem seu motivo, a gente já viu aqui, né? É, quando o R3 veio para o Brasil a primeira vez, eles iam no. Eu, eu acho que eu comentei isso aqui no. Das histórias, histórias. Eles foram bater lá no Banco Central. Aí falou: Ô, vocês já conversaram com o Edilson? Não, né? Aí foram bater na CIP, vocês já conversaram com o Edilson? Foram bater na CVM, vocês já conversaram com o Edilson? Foram conversar no Banco do Brasil. Vocês já conversaram com o Edilson? <laughs> e aí o cara, cara, ficou maluco e pegou meu telefone e falou: Cara, todo lugar. Todo lugar. Né? Banco Central, CVM, B3, né? Na época era Bovespa ainda, não era nem B3. Bovespa, Cetip, CIP, caras todos. Quem. Deve né, todo mundo falar: já falou com o Edilson? Aí o, o cara me ligou, ele conseguiu meu telefone, ele me ligou. E falou, olha Edilson, eu sou tal cara, eu sou do R3, eu não te conheço, você não me conhece, mas a gente está fazendo um projeto aqui para entrar no Brasil. Todos os lugares, todos os lugares que eu fui, falaram de você. Itaú, Bradesco, todos os bancos, todo mundo. Cara, eu preciso falar com você, eu queria me encontrar com você hoje. Onde que eu te encontro? Né? E aí a gente marcou num shopping, ali na... na, na... Na, na Faria Lima. Foi um shopping na Faria Lima, porque eu tinha fundado o Blockchain Center lá na Faria Lima, naquela época. E a gente foi se encontrar lá. Porque mano, como assim, né? Não conheço o cara, gringo e tal, né? Deixei no lugar público. né, deixei num lugar público. Não vou fazer uma conversa reservada, não, que a gente sabe que esse mercado é meio maluco, né? E aí eu fui bater um papo com o cara tal. A gente foi a primeira, a gente assinou uma parceria lá, né? É, com a R3. Com a quando o R3 foi no Brasil, cobrou um curso caríssimo, caríssimo. Acho que os caras estavam pagando em dólar na época, sei lá, 3 k dólar para poder fazer o curso. Os bancos bancaram tudo. Os caras do R3 foram lá no Google, que a gente estava no programa de aceleração e deram um curso para gente de corda, né, para poder usar a ferramenta e todo o meu interesse em conhecer, óbvio, né. E a gente ganhou um curso lá enquanto a galera estava pagando. Rios de dinheiro, muitos dinheiros para poder fazer esse curso, porque, assim, para botar o pezinho no R3, é mais de 200k dólar, né? Para você só entrar lá para participar e participar das reuniões que vocês estão discutindo. E a gente conseguiu, assim, né? não que a gente seja o importante, mas que, né, sei lá, acharam que a gente era e vier atrás. E aí, quando eu fiz o curso do do R3, eu digo, porque todo o meu time foi na época, a gente fez junto, o... A gente aprendeu como que o corda funcionava, né? Então aí a magia acontecia, diferentemente das criptomoedas. Mas assim, ah, vamos supor que o banco quer emprestar um dinheiro para o segundo banco. Então criou o banco A, criou o banco B, né? E aí você ia dar, mandar o dinheiro para o banco B. Você só falava assim: bom, eu sou o banco A, banco B, estou te mandando tanto. Você não precisava ter o fundo registrado. Esse dinheiro não precisava existir. Não tinha nem o registro da criação. Você só criava e mandava. Né? Você vê algum, alguma alguma semelhança com o sistema financeiro atual? Pois é. Né? Então, o que aconteceu com o R3? Só para vocês entenderem o contexto histórico: os bancos, obviamente, em 2015 ali, todos estavam querendo saber, principalmente depois da, da matéria que saiu na né, Economist, do, da máquina de confiança, né, que era o blockchain e dando nome aos burros, né, blockchain, que foi aí que blockchain começou a a explodir como termo, o, o pessoal se juntou junto com o Mike Hearn, que é um ex-desenvolvedor do Bitcoin. É, é o Mike Hearn? Eu acho que era o Mike Hearn mesmo. Eu posso estar confundindo, eu acho que era o Mike Hearn. Lá da, da, da discussão que teve lá da BIP-101, né, de aumento de bloco do Bitcoin e tal, lá de 2015. E aí, se juntaram, criaram um consórcio global e conseguiram pela primeira vez na história botar mais de 100 bancos numa mesa redonda para discutir como que o Bitcoin ou blockchain podia ser bom para eles. Obviamente, nessas discussões, o banco A olhou para o banco B, pro lado e falou: "Meu amigo, peraí aí, a gente tá falando dessa história do Bitcoin, do blockchain, você vai ver todas as transações que eu tô fazendo? Não, né? não funciona, não vai fun não vai funcionar. E aí eles testaram, prototiparam várias coisas. E aí eles descobriram que blockchain público, como o Bitcoin, não funcionaria, não escala ele sozinho, não escala da forma que eles esperam que se escalar. Né? Você não consegue colocar uma Visa lá dentro. E aí o R3 pegou todos esses feedbacks das coisas que precisava para funcionar para os bancos, para o sistema financeiro, já que tinha 100 deles lá, mais de 100 deles lá, todas as instituições, grandes instituições financeiras estavam lá, eles começaram a construir uma ferramenta a qual foi cunhado o nome de DLT pela primeira vez. Tá? Então, esse nome começou a pegar no mercado o tal do DLT, que era uma, um blockchain na época, né? Óbvio que todos os bancos continuaram chamando de blockchain para fazer marketing. Itaú fez isso, o Bradesco fez isso e continua fazendo, né? Mas não de blockchain mesmo não tem nada, embora tudo que eles falem lá seja blockchain, não é blockchain de verdade, né? É, de, é o DLT. No sentido de que é uma infraestrutura, é um distributo de ledger privado que permita, permissionado, que permita transações entre os pares e que sejam visíveis somente através de controle de acesso. Então, né, então você roda uma rede fechada, convida quem pode participar e você libera o acesso para ver quem pode acessar o quê. E aí, o, dentro das iniciativas do R3, foram desenvolvidas iniciativas para a identidade, que é o fingerprint, o Corda, que é o DLT principal, o pai de todos, que compete diretamente com o Hyperledger. Né? E, então... A IBM vindo com o Hyperledger, Hyperledger no mercado, o Corda, né, o R3 vindo com o Corda e outras inúmeras iniciativas, tem prototipação, acho que tem mais de centena de prototipações hoje lá já, né? Mas eles falam com o mercado corporativo. Com, obviamente, descobriram que também a estrutura de blocos para registrar as transações provavelmente não funcionaria, porque o blockchain, com estrutura de blocos, precisa de alguém para colocar as transações lá dentro e ordenar essas transações. A gente já aprendeu sobre isso aqui no Morning Crypto, né? em Morning Cryptos anteriores. Como que funciona? Então, esse papel do, do ordenador e fechamento de blocos não fazia sentido. Então, para o Corda, eles criaram uma, uma estrutura onde eles chamam o cara de Notary. Esse Notary é o cara que faz o timestamp e verifica o saldo, verifica se a transação está ok e tal, ele vai e assina. É uma estrutura mais, a gente poderia dizer, fe é, federalizada. É mais por federação. Então, você tem um coordenador das transações, as transações vão acontecendo, essas transações vão sendo encadeadas sem a necessidade de um bloco. É muito parecido com o que a gente vê no Solana. Muito parecido com o que a gente vê no Solana. Muito parecido com o que a gente vê, por exemplo, na, no Iota. Né? No Iota embora o iota tenha o papel de um coordenador e o Solana faz uma coisa parecida só que sem coordenador então enquanto o iota precisa manter aquele coordenador ligado e é uma, uma, uma entidade extremamente centralizada lá dentro o Solana já não precisa os caras conseguiram achar uma forma de você fazer as transações encadeadas no tempo com aquela prova de tempo que eles criaram e é um timestamp onde todos os servidores os nós eles acordam não só em relação às transações, mas acordam em relação ao tempo, para que eles possam bater o carimbo de tempo corretamente. Né? E aí, essa ordenação vai acontecendo depois, de maneira a, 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 assimétrica. Você não precisa ter um cara que pega as transações, ordena elas dentro do bloco, fecha o bloco e propõe, né? resolve o, a, o puzzle matemático e. E, e propõe, né? Que a gente já fala que é uma proposta. Esse bloco é proposto para a rede, com a dificuldade e tal, né? Solana trabalha diferente. Então, os caras estão ganhando espaço porque eles poderiam registrar muito mais transações, tá? Por isso que dizem que Solana talvez não seja um blockchain, né? Ele é transacional, é um transaction, transaction chain, né? Brincando aqui. Mas é como o, o R3, o Corda. E aí foi nesse nível a discussão, né? Aí o cara é, mas não é bloco, é transação, transação é encadeada tal. Eu falava, bem, não é bem assim que o seu CEO falava, né? E aí os caras ficaram pá comigo. É, mas foi talvez a única única discussão grande que eu tive, assim, com. Esse cara, não ficou não fico tretando, eu não sou, não sou de treta. Não mais. Não mais. Já fui, né? Já fui muito. Eu, esse cara, esse Fábio Oliva, ele é mais queirinho, esse Fábio Oliva, que tá aí na canal ah, aí no chat, é mó isqueirinho esse cara também, tá? Mó treteiro, né? Esses caras de tretando aí. Eu, eu, hoje eu tô, tô mais na paz, cada um segue a vida que quer, faz o que quiser, né? E, e vai que vai, vai que vai, funciona. Vou acender a luz aqui, um segundo. O tempo está ultra fechado aqui na Estônia esses dias, e aí sem o iluminador a gente fica meio que no escuro, né? Embora eu tenha um clarão branco aqui com um filtro. É, deixa eu só pôr o iluminador aqui. Beleza, funcionou, tá? Então, voltemos, voltemos. Bom dia, Thiago. Bom dia. Tá? Hum, vamos lá, eu estou sentindo falta do Runema. Estou sentindo falta do Runema. Ele está quieto, né? Não sei nem se ele está no chat aí hoje. Mas o Runema tem estado quieto, né? Ele era mó falador. Vamos continuar aqui, então. Ó. Já passei com vocês aqui na, na do R3, né? Expliquei um pouquinho. Então já sabe do que se trata, tá? Se vierem falar, o que, que é R3? R3 aí É, é, é eles têm, né, É um cons, grande consórcio, um grande consórcio desenvolvendo tecnologias para o ambiente corporativo, para o ambiente corporativo. Tá? Olha só. Banco Central da Jamaica diz que se você quiser traquear a CBDC, você tem que pedir ordem para corte. Tem que pedir ordem para corte. Gente, eu acho que tem. tem a gente, isso aqui a gente pode, pode levantar a discussão, tá? Isso aqui a gente pode levantar a discussão. Você acha que o governo, o regulador. Ô, Diego, valeu pelos bits aí, salve. Você acha que o regulador vai vai pedir permissão, ordem para traquear se as transações estiverem registradas num ledger onde ele vai lá e olha porque ele fala aqui ó enquanto as transações dos usuários né podem é, ser públicas para os provedores das wallets não o provedor da wallet é da infraestrutura né o banco sei que a informação o banco fala que a informação só poderia ser compartilhada por solicitação à corte né então assim eu eu acho que. Sei lá, né? Nossa, cara, eu não quero renovar esse Norton. Alguém fica aparecendo no meio da minha tela, que sai fora. E aí, o o banco mandou, então, uma nota dizendo: ô, bancos, aí, se vocês quiserem traquear, é só. Assim, a iniciativa. A iniciativa é boa. Fala assim, olha, a o banco da Jamaica, né, vai, vai prevenir vai proteger a privacidade dos usuários, vai proteger a privacidade dos usuários, através de uma norma. Agora, a questão é, dá para seguir essa norma? Que bizarro, né? Que bizarro. Esperamos que sim, mas eu não acho que é através da norma. Eu acho que aqui é, é causa perdida. A partir do momento que colocou a CBDC... E ela vai ter smart contracts lá taxando automaticamente. Vai. Cara, eu acho que não. Funciona. Eu acho que não funciona, tá? Os caras mandaram notas lá e disseram, né, que a corte vai obrigar, né, se você quiser traque... é, rastrear as transações digitais utilizando a CBDC da Jamaica e tal. Mas, bem sinceramente. Bem sinceramente... Vou colocar o link para vocês no chat. Se quiser ler a nota. Bem sinceramente, eu acho difícil. Porque a CBDC... Ela já traz superpoderes de monitoramento para o governo. Já traz. Já traz superpoderes. Está embutido. Esse superpoder de monitoramento... Está embutido. Porque eles não incluíram na no desenvolvimento da CBDC, que as transações serão anonimizadas. Não, a transação não é anonimizada. Tá num ledger. Os caras sabem se só vai só vai transacionar essa CBDC se você for identificado por KYC. Então, meus amigos, assim, ao meu ver, ao meu ver é, é, é botar uma regra para dizer que tem e aí a gente olha pro Brasil e fala será que isso acontece, aconteceria no Brasil <laughs> né porque é para dizer que tem é para dizer que tem é interessante mas é para dizer que tem porque no final das contas os caras têm o poder lá os caras têm o poder de fazer o que eles quiserem né e aqui teve uma muito boa essa é muito boa né o cara do Fed essa é muito boa O cara do Fed mandou eu não vi nenhum caso o uso de criptomoedas, outro que pandear atividades ilícitas como drogas e prostituição, não tem, não tem. O lustroso aí conseguiu conseguiu não ver nada além de pandear atividades ilícitas, meus amigos. Esse cara tinha que ganhar um emote só para ele também, né? Porque olha, cara. E aí, é difícil, né? Caracas. Tá, mas o cara mandou lá, né? É, ele é... ontem ele falou que cripto é só fraude, então é, é isso mesmo, Lucas. É só é essa, cara. É é, é disso que eu tô falando. O cara falou, ah, eu tava mais op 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 otimista em relação a cripto cinco ou seis anos atrás. Mas pelo que eu tenho visto 95% é fraude, barulho e confusão. 95%. A gente fala de bolhas o tempo todo de bolhas sociais, bolhas das redes sociais, né? Que acabam nos mostrando o, por causa do algoritmo, né, dessa discriminação algorítmica, a gente já falou disso aqui. A Miriam escreveu um artigo no no Medium sobre discriminação algorítmica. Tem a gente já compartilhou, tá em algum lugar aí num um dos mediums da vida, num dos, dos programas dos Morning Cryptos, aí tem o, o vídeo, tem o, o link disso aí, tá? Cara, quando a gente está numa bolha, numa bolha algorítmica, ela só mostra pra gente aquilo que a gente procura, né? A gente sabe disso. Se eu procurar só desgraça, vou mostrar só desgraceira. Eu fiz um teste com a... Olha o Runema apareceu aí. Olha o Runema apareceu. A gente deu o Runema como, como desaparecido, achando que ele tinha sido sequestrado já. Olha o Runema aí. Bom dia, Runema. Você faz falta aqui, cara. Você faz falta. Tá? E a, a gente fala de... Bom, para vocês terem ideia, eu fiz um exercício. Um parênteses, né? Peguei o TikTok, há um tempo atrás, e falei assim, onde será que eu consigo chegar no... Buraco do TikTok, deixa eu achar, deixa eu cavar esse algoritmo do TikTok para ver onde que ele me leva. Porque quem está na superfície do TikTok só vê dancinha, só vê as coisas bonitinhas e tal. Mas, cara, eu sabia que tinha, tinha tem um. Existe um universo paralelo dentro do TikTok que só é acessível se você caçar muito. Mas muito. Então, o que eu fiz? Eu, como exercício, para comprovar que o algoritmo discrimina a informação que ele vai te mandar, isso a gente já sabia que a gente já sabe o que acontece, né? Já, a gente já sabe. Facebook, ads, essas coisas todas já, já acontecem no dia a dia. Né? Eu comecei a cavar coisas absurdas. Absurdas. No TikTok. Do tipo absurdo. Qualquer coisa que você imaginar que seja absurda, eu cacei no TikTok. E forcei a barra até o algoritmo achar que eu só procurava coisas absurdas. Meus amigos. Existe um buraco negro no TikTok que é perturbador. Muitas vezes. Tá? E aí eu quebrei o, quebrei o algoritmo. E aí eu mostrava aqui, eu brincava aqui na Estônia. O pessoal, cara, você tá fazendo TikTok? Eu falei, cara, eu tô fazendo um estudo aqui, né? E aí eu mostrava, eu falei, olha o que eu consegui fazer com que o algoritmo me mostrasse. E aí eu mostrava, né, o app e tal. Eu falava, nossa, cara, que absurdo. não saber que isso existia no TikTok. Eu falei, eu também não. Também não. Então, assim, é, você consegue ensinar? Ninguém acreditou que eu tava fazendo um estudo. Ninguém, ninguém acreditou. Ninguém acreditou. Ninguém acreditou. Mas eu tava querendo quebrar mesmo, eu, eu mostrava as façanhas que eu tava onde que eu tava chegando no TikTok. E, cara, eu vou te falar, é assim, você consegue manipular os algoritmos, né? Mas você tem que se esforçar, como ele pega muito histórico para trás, você tem que ficar um bom tempo ensinando o algoritmo, reensinando o algoritmo, adaptando o algoritmo, né? E depois de um tempo ele entende e ele ele potencializa Aquele tipo de conteúdo, ele potencializa aquele tipo de conteúdo e ele fala assim, se ele gosta disso, talvez ele goste disso. E nessa você pega aquele conteúdo ele fala, putz, ele gostou daquilo, vou mais longe. E vou, né? E vai indo. E aí ele. Depois que. É, é tipo pump, é tipo pump. Essa galera que faz pump e dump, que gosta de. Pega a onda lá embaixo. E aí, manipula a manada, começa a comprar, comprar, comprar. Quando? Aí ele libera, fala: Ó oh, galera, tá subindo o valor, é aqui que você tem que investir, porque isso vai virar tal, só que o maluco já tá comprado. E aí, aquele efeito manada, a galera começa a comprar mais e mais e mais e mais e mais. Faz a, a moeda dar aquela rampada, quando chega lá em cima, os caras já tão vendendo. Os caras já tão vendendo. E aí, a manada só vai. Cara, os caras dampam. A manada vai na bota e aí derruba o valor depois. Mas os caras que iniciaram o processo, eles já estavam comprados lá atrás e venderam lá no auge, né? E deixa a manada se lascar. E quem comprou lá em cima achando que era o momento de entrar, né? Essa brincadeira que eu mostrei aqui da áudios de ontem, é, foi foi pro saco. E tem vários grupos de Telegram. De uns grupos obscuros aí de Pump and Dump, que os caras até combinam. Não, tal dia a gente vai pampar tal moeda, ou a gente vai lançar a moeda que vai ser pampada aqui em tal hora. Né? E aí os caras já estão comprados, meus os caras já estão comprados. O resto do grupo é só a manada sendo manipulada. E é o mesmo conceito fazendo com o algoritmo. Você consegue manipular algoritmos mas você precisa de ter paciência. Você precisa educar os algoritmos. Nós estamos sendo monitorados. Por algoritmos impactados automaticamente pelo que o algoritmo acha que a gente tem que ver o tempo todo. O tempo todo. Mas, e, e isso vai potencializando o tipo de conteúdo que ele vai passando pra gente, nossa cabeça vai ficando guiada, né? E a gente passa a responder aos algoritmos. A então, nossa vida é teleguiada por algoritmos em determinado momento. Tá? Lucas perguntou: você já assistiu O Dilema das Redes? Não assisti. Não assisti, não conheço. Ah, mas é, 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 um, é um tema assim que a gente acaba falando, né? Vem, vem, eu vou procurar. Dilema. Não, é como que é? Dilema das redes. Dilema das redes. Beleza. Eu não preciso pedir CPF, não, Felício. preciso pedir CPF, não. Seu CPF está na internet. Eu busco. A gente busca ele em segundos. Já vazaram já. Seu CPF, o nome de sua mãe, seu telefone. O endereço ou potenciais endereços, telefones de pessoas relacionadas, família, tá tudo na internet. <laughs> já já era, meu amigo. Já era. Né? Então, voltando aqui. O... Então, esse cara, provavelmente, ele tá numa bolha. Né? Eu, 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 eu vejo dessa maneira. Pessoas vivem dentro dessas, dessas bolhas e é muito difícil sair. É muito difícil sair. Então, você tem que meio que se manter à beira mesmo. Eu tava de saco cheio. O Facebook, eu fechei. Tanto saco cheio das redes sociais, assim. Mesmo o Twitter, que é a mais ab aberta, porque é pública, né? É um saco também, né? É um saco. eh é... que a Miriam colocou ali? O próprio Machine Learning, né? Os dados disponíveis para ensinar as máquinas. são todos com viés. É, cara. Você monta... Você, você... você já escreve o algoritmo com viés, já, muitas vezes. Né? É... Bom, então, e aí? Vamos lá. Esse cara... Eu falar um monte de groselha aí, um monte de groselha. E. Eu falo, não, você não tem barreira nenhuma para criar seu próprio Bitcoin. Ou eu criar o meu próprio. Formar de new coin. Não tem barreira, cara. Não tem barreira. Só que. O que, que ele está trazendo de proposta aí para ser bom? O que, que ele traz de diferencial? Lembra? Lembrem-se que mesmo um fan token tem um diferencial. Tá? Um fan token pode ser utilizado para acessar conteúdos exclusivos do criador. E não tem nada de errado com isso. Não tem nada de errado com isso. Se não fosse isso, poderia ser um cupom de desconto. A diferença. Eu brinco falando. Eu trago para a história do cupom de desconto já há muitos anos. Porque o cupom de desconto, se você vazar e a galera pegar e usar o seu cupom de desconto. Você não consegue mais usar, né? Agora, e se esse cupom de desconto for um token num blockchain? Como que te roubam ele? Não roubam, né? O token está na sua wallet, mano, tá? Você vai desbloquear aquele conteúdo com o token que está na sua wallet. Ele é extremamente exclusivo. Isso você não copia. Essa é uma característica que as, uh, os blockchains, graças ao Bitcoin... Blockchains podem trazer pra gente que antes seria impossível, né? Cupom de desconto, você emite milhões, são cópias aí, fica lá e quando você vai usar, você vazou seu cupom que você ganhou, perdeu, meu amigo. Um token não. Um token pode pode servir cupom de desconto para você para sempre, porque ele te identifica. Ah, mas eu não quero mais essa plataforma. Não quero mais essa plataforma. Posso vender esse cupom de desconto? Pode. Se é um voucher de cupom de desconto desses que você baixa em site, qual o valor dele? Não, porque, cara, se eu, se eu tinha um cupom de desconto e eu vendo pro fulano B lá, o cara nunca, nunca vai ter a garantia de que eu não posso usar esse cupom de desconto. Né? Porque assim, eu, eu, eu tinha o, o código. Eu tinha o código. Eu sabia o código. Eu passei o código para você, agora são dois, duas pessoas sabendo o código. Qual a garantia que você tem? que eu não vou, depois de ter te vendido o código, eu não vou chegar lá na plataforma e não vou usar o código. Eu não tenho garantia nenhuma, além da minha palavra. Você precisa ter que confiar em mim? Não precisa. Se esse token que proveu desconto na plataforma foram um do tipo, por isso que eu sempre falo dos NFTs, porque os NFTs são importantes na nossa vida, né? E serão cada vez mais. A pessoa só fala, agora a onda dos maximalistas mais tóxicos é falar de JPEG. Ah, JPEG você copia. Né? Cara, você tem um token na tua wallet e você quer vender esse token? Você vende, meu amigo. Você vende. Você passa o token para outra pessoa e a pessoa não tem mais acesso. Quer dizer, você, você não tem mais acesso à plataforma. Você não tem mais o token. Graças aos blockchains. Isso não seria possível antes. Não seria possível. Então, mais um uso de, de tokenização. A gente tinha esse, no, no site do My, né? tinha esse exemplo no próprio site do Original Tinha esse exemplo no próprio site do Original Se tinha o um token na sua wallet, ou mais tokens na sua wallet, você tinha descontos progressivos de acordo com a quantidade que você tinha na wallet. Para usar a plataforma do Original My. Podia usar até de graça. Né? Por quê? Simplesmente pelo fato de ter o token. Ah, não quero mais, quero vender, vende. Vende o token. Aí na hora que você for usar o original, mas ele vai calcular baseado na quantidade e vai te dar um desconto diferente em tempo real. Dava para fazer isso antes com cupom de desconto? Não. Cupom de desconto que você vende e a pessoa fica tranquila que você não vai mais usar. Só a outra pessoa vai poder usar. Cara, tokens. Fungíveis, não fungíveis, semifungíveis, né? como o 1155 tá? e por aí vai. Tá? Então. Assim. E o cara só vê. Uso pra fraude. Só ver uso para fraude. Né? Então eu, eu trouxe isso. Uma, e junto com a história do JPEG e tal. Porque tem que falar de NFT. Tem que falar. A gente tem que falar de NFT. Tem que desmistificar o NFT. Agora está tá na fase do desmistificando o NFT. Né? Ô, Segt, valeu aí pelo sub, cara. Valeu pelos quatro meses. Tamo junto. Segt já mandou um quatro meses, meu amigo. Valeu, valeu. Tamo junto. Tá? E aí, esse cara tem uma fala que eu trouxe aqui para vocês. E eu vou ter que compartilhar com o sistema mágico de tradução simultânea funcionando. Tá? Prestem atenção nessa fala, nessas falas. Vamos lá. This past Sunday, the Fed dropped interest rates nearly to zero. Then every day last week, it announced emergency lending programs. It pledged to spend at least seven hundred billion dollars supporting mortgages, banks, money market mutual funds, corporate bonds, and lending to central banks of other countries, because the dollar is the currency of world trade. We are being. Então está falando aqui. É, e vai pegar a fala do bonitão aí já já, tá pra gente. Tá explicando, né, é, o que, que são as a, Banco Central, por que que emite dinheiro, tal. E aí vem a fala do, do bacanoso. very aggressive. And I think our chairman Jay Powell has learned from the experience of 2008. We're moving much faster than we moved in 2008. We're being more aggressive. Is there more we can do? Yes. Is there more we may end up doing? Yes. But I think we're being very aggressive, and I, th I think that's the right thing. Can you characterize everything that the Fed has done this past week as essentially flooding the system with money? Yes, exactly. And there's no end to your ability to do that? There is no end to our ability to do that. What did we learn from 2008 when you were in the Treasury Department, and how is that being applied today? There are two big mistakes when I look back at 2008 that we made that I think are relevant today. Number 1, we were always too slow and too timid in responding to the crisis. The reason is we didn't know how bad it was going to get, and we didn't want to overreact. And it turned out it got really really bad, and the right answer should have been overreacting to try to avoid the devastating recession that we ended up happening. So today, whether it's healthcare policymakers, fiscal policymakers, which means Congress or the Federal Reserve, we should all basicamente o cara pergunta né é, semana passada a gente teve um flood aí de dinheiro aqui tá falando da época né dos, dos trilhões lá que tava imprimindo sim isso aconteceu e o que, que pode impedir nada pode impedir o governo de imprimir dinheiro e aqui ele vai na, alinhado com aquela conversa do Biden né com aquele bate com aquela aquele ponto de vista do Biden dizendo que Hoje eles são muito mais rápidos do que 2008. Porque em 2008 eles não tinham essa velocidade de, de manobra para poder manter. Eles não tinham essa velocidade de manobra para poder manter a economia aquecida e funcionando. Com empresas, empreendedores, todo mundo fandeado com dinheiro. E que agora, depois de todos esses anos, eles aprenderam que a velocidade da manobra. Ela é muito importante para manter a economia aquecida. Então, para você poder continuar gerando, girando a economia, qual a solução mágica? Imprime mais dinheiro. Você imprime dinheiro para se proteger contra a recessão que era é iminente ou era iminente de acordo com com certos economistas? Né? Ou para o Biden, né? que o que eles fizeram elimina a possibilidade de, de recessão. Imprime dinheiro, pôr dinheiro na mão da galera. Então, mais dinheiro no mercado, menos inflação. Lembram daquele vídeo do Biden que a gente assistiu aqui? Mais dinheiro no mercado, menos, infra, menos inflação. Reduz a inflação. Né? É difícil, né? Difícil, né? All be erring on the side of overreacting to try to avoid the worst economic outcomes. And number two, in 2008, we tried to be very targeted in helping homeowners, only helping homeowners who needed a little bit of help, because a lot of Americans were angry at the thought of their neighbor getting a bailout for being irresponsible, or so they thought. So we tried to target our programs. It ended up we didn't help very many people. We would have been much better off if we had been much more generous in our support for homeowners deserving and not deserving, we would have had a less serious crisis. So, my advice to Congress as they're designing their programs to help workers and help small businesses, err on being generous. Pois é. Pois é. Então, basicamente ele fala que a dica dele, a dica, né, pro pro, pro Banco Central, pro governo é é mais generoso para os trabalhadores, para a indústria, para as empresas. Né? É bizarro, não é? Caramba, gente. Que F, né? F, F, mercado. Então, essa é a visão do cara. Você acha que um cara desse, com esse tipo de visão... Deixa, opa, deixa eu tirar o translation aqui da tela. Você acha que um cara desse, com esse tipo de visão, vai conseguir ver algum benefício no uso de criptomoedas, vocês acham? Não, não, né? Sei lá. Bom, pode até achar, mas assim, difícil, né? Difícil. Então é isso. Então, tra traduções em tempo real, com um, só que, hein? Só no Morning Crypto, alta tecnologia, hein? Alta tecnologia desenvolvida para a live, tecnologia desenvolvida para a live, tradução simultânea. De vídeos e textos e tudo aí, ó. Tá? Produção simultânea pra gente. Ó, continuando, autoridades venezuelanas reconectam o Bitcoin, é, mineradores de Bitcoin, aí pro, pra eletricidade. Na semana passada, duas semanas atrás, a Venezuela ela simplesmente cortou a eletricidade de várias mineradoras sem explicação explicação, simplesmente foi lá e desligou, shutdown, acabou com a festa dos caras. E aí o, agora foram lá e voltaram os caras para a rede. E a mineração lá ela é, ela tem que ser licenciada, né? Mas os caras diziam que eles eram licenciados, estava tudo certo, tal. Mas voltaram. Então olha só que loucura, Venezuela e né? Coisas do governo. Por lá e simplesmente desligaram as mineradoras que estavam operando aparentemente legalmente no país. Legalmente. Então, tipo. Aí isso quando, isso. quando eu leio esse tipo de notícia. Aconteceu agora, uma hora atrás. A notícia. Quando eu vejo esse tipo de notícia, na minha cabeça, sou um gongo falando assim. Cara, não importa o que você está fazendo. Não importa. O governo, se ele quer te lascar, ele vai lá e te lasca pode estar tá todo todo regu regulamentado. Basta basta que um dois políticos lá não, não vão com sua cara, cara. De repente, né? Na, na, obviamente não são todos, mas tem uma, uma um grupo muito obscuro que você tem que pagar uns almoços, né? Regularmente, de maneira recorrente. Óbvio que no Brasil isso não acontece. No Brasil isso não acontece. Mas na Venezuela sim. Então. Foram lá e religaram os caras. É brincadeira, né? Eu já contei a história aqui várias vezes, né? Um juiz, com provas falsas, emitiu uma liminar me incriminando contra a pirâmide de difamar pirâmides. Eu não tinha uma palavra, eu não tinha nada. Eu estava presente em um grupo para mim, bom, para para eles lá eles processaram todo um monte de gente lá do grupo, mas só pegaram pessoas que, que têm alguma algum tipo de exposição é, dono de exchange, gente que trabalha é, em sites de notícias cripto, tal. Eu, eu no meu caso tive o azar de me elegerem a moderador do grupo. Você sabe que ele já é moderador do grupo de Facebook, não mais atrás, hoje eu já não sei mais, que não tô mais, não estou mais ativo lá. Mas o cara te põe como moderador, você nem viu. E, cara, eu fazia parte de centenas de grupos assim, todos mutados. Eu só tava nos grupos, de vez em quando ia lá, dava uma olhada e tal. E eu tava lá no grupo, me elegeram a moderador. Que cagada. Fui processado. Um juiz lá do interior do Tocantins deu uma liminar em favor dos caras, dizendo que eu tinha que pagar. Algumas dezenas de milhares de reais por difamação do cara, meu. E aí, esse foi o primeiro caso. Esse foi o primeiro. Aí a gente foi lá, o advogado, né? Pedir é, conversar com os caras. Aí o cara falou: não, então faz o seguinte: faz uma nota nas suas redes dizendo que a gente é idôneo. <laughs> como? Né? E o advogado falou: isso, isso a gente poderia interpretar como chantagem, né? Eu falei, não, não é isso, imagina, é só para mostrar que realmente você não tem nada contra a gente. Eu falei, cara, eu primeiro me mostra alguma coisa que eu falei sobre vocês. Me mostra aí. Eu mostra, né? E aí o, o segundo caso é o caso caiu. Caiu, né? Os caras tiraram o meu nome do processo. Depois de um tempo, aí eu saí de todos os grupos. Foi a época que eu saí de todos os grupos. Saí de todos os grupos todos os grupos de Facebook, todos os grupos de WhatsApp, saí de todos. Foi que palhaçada. Que palhaçada, né? Saí de todos. Fui caçando todos os grupos e saí deles. Depois de alguns meses, um ano, um ano depois, chega um segundo processo. Os caras tiveram a capacidade de tirar um print, um print da página processo, do primeiro processo que me listava um print criaram um segundo processo eu já nem tava mais em grupo, nada eu já nem tava em pro, nada e fizeram o um segundo processo cara, mandaram pra um juiz lá do interior do Brasil e o cara deu liminar pros caras e em favor dos caras tinha que pagar lá dezenas de milhares de reais por difamação de um Print de um processo que eu já não constava mais. Fui processado a segunda vez e o juiz deu a liminar. E, e eu falei, cara, não, eu vou deixar rolar, Dani, se eu não vou. Os caras falaram, não, cara. Tá feito a liminar. Você. Cara, você tem que responder. E aí é judicial. Creiam. Creiam. Né? E aí depois foi constatado que. E, não, sei, bom, não sei, se foi constatado, né, que poderia se tratar de pirâmide financeira também e que a uh, CV, CV, CVM mandou os caras parar de operar e não sei o que É, cara, é assim a justiça. É assim a justiça. Processaram gente que nem viva tava, cara. O Guto, ex-sócio, né, sócio da da Fox Beat, ele já havia ele já havia falecido, cara. O Guto já era falecido. Ele constava naquele print e os caras processaram o Guto também, cara. Processar o Guto morto. Nesse processo o juiz deu liminar pros caras. Ou seja, você tem amigos. Cara, é, amigos, né? Muitas vezes. Vai, cara. A coisa passa. E aí, né? Porque é, é muito fácil, os caras. É uma, uma técnica que o cara usa. O cara te processa. Você tem que. É, depois eu pedi uma nota, cara, eu não pedi nada, cara, eu só queria sair eu não, cara, eu não sou um cara que tem grana para ficar correndo o processo para lá e pra cá, não tenho não tenho, todo o dinheiro que eu tinha na vida foi investido no Original mai, não tenho, não tenho, cara então assim, tudo que é processo, pra você ficar movendo aí por, por ano, você precisa pagar e é, paga pra um lado e vai pra cima, aí o cara aí o cara acontece, vai para uma instância superior e não sei o que, é mais dinheiro para entrar numa instância superior e vai que vai Fora de cabeça, cara. Eu não quero ficar rolando em processo de coisas que não tem nada a ver. Eu só quero tirar. Ô, oh, Pirinho! Ô oh, Pirinho, ó, oh, oh, o presente hoje. Aí, ô um oh, oh, Pirinho, valeu, cara. Ó, oh. Quem que foi o River City, né? O River City. Ramson, aí, é, agradece aí, cara, ganhou. E aí você vai poder participar aí do sorteio da Trezor quando a gente chegar lá. Né? <laughs> esse Loroló é ótimo, né? Pra, pra, pra gift. É fantástico. Quando eu vi, eu falei, é esse. É esse. Ô, Peter também, olha lá, presenteou também, olha lá. E aí a gente vai subindo, ó. Já passamos de 51%. Passamos de 51% aí, ó. Tamo junto, Peter. Valeu também, cara. Nossa, o Peter, Peter desceu 10 subs. 10 subs. 10 pessoas aí no canal. Agradece o Peter aí, galera. Você também pode participar aí do sorteio da Trezor. Obrigado, Peter. Caramba. Bom, boa aí, ó. 51%, 77 subs. Já estamos a caminho. Parece que né, o sorteio dessa Trezor aí vai sair antes do que a gente esperava. Né, galera? Caramba. Valeu. Valeu mesmo. Bom, aqui. Aqui o pessoal lá no Quênia, regulador queniano, aconselhando contra, né, A gente já falou falou de, de uns, uns piramidal aí, né? Aí ó, lá no Quênia os caras aconselhando contra uma tal de FX Bit Invest, FX Bit Invest. Esses caras eles têm tentáculos ao redor do mundo. Não duvido que os tentáculos tenham alcançado as terras brasileiras. Né? Olá, ela desaconselhando. Por quê? Por quê? O que, que os caras prometiam? O que, que Os caras prometiam. Nesse eles foram mais, mais, mais agressivos que os brazucas, hein? Quatrocentos em 6 horas. Esse era o retorno do investimento prometido por esses caras, está aqui, ó. Quatrocentos por em seis horas, juro pra vocês. Parabéns, você acaba de ganhar um <laughs> milhão de reais. De todos esses, de todos esses que eu vi até hoje, desses esquemas piramidais, cara, essa foi a mais absurda, mais absurda. Eu nunca tinha visto alguém com a cara de pau. E a capacidade de mandar um 400% em 6 horas. A Miner World estava prometendo um absurdo já de 100% em um ano. Esses caras conseguiram um 400% em seis horas. Esses caras manjam de economia. Porque isso é magia. Isso não é tecnologia. Não é o, o logo, não o logo aí é do é do regulador, né o logo é do regulador, que <laughs> mancada né até o regulador tem, tem logo piramidal, né olha só esses caras tiveram o dom, bom aí puseram os nomes das pessoas envolvidas, né puseram os nomes dos caras tal aqui e aí eles fazem aqui é. Qualquer investidor que tiver sido fraudado né, por causa do investimento com a, com a empresa e tal, é, a gente encoraja a reportar a polícia com a sua identidade. Já fala assim, não reporta só reporta. Reporta com a sua identidade. Porque provavelmente você vai ser chamado ali para depor. Né? Cara, 400%. Esse cara aqui, né? É, várias, várias pessoas aí do mercado aí se envolveram com o Miner World, deu o maior rolo aí, deu o maior chabu, ó, oh, muito claro, né? Muito claro o shabu. Tinha. Só, era só olhar o histórico dos caras nas outras coisas que eles faziam, né? Era só olhar um pouquinho pra trás. Eu super recomendo, assim, quem... Pessoa, mesmo qualquer um que trabalha no mundo cripto e tal, dá uma pesquisadinha nas redes sociais, dá uma pesquisadinha no Google, né? Tem aí, deve, que andou despontando aí você viu o cara, o histórico do cara, envolvido aí com pirâmides, com vários esquemas super vantajosos, aqueles do tipo que se você entrar agora você ganha, você forma o seu grupo, e aí seu grupo comprar e você ganha também. De maneira infinita. Com porcentagens que vão te deixar rico. Né? Olha lá o Wanner. Vanner, estudou, cara. Boa, Wanner. Vanner. Né? Então, assim. Dá uma olhadinha sempre que, que oferecerem. Que aparecer. Dá uma procurada. Você vai achar outros esquemas que esses caras estiverem envolvidos. Você vai encontrar. Né? indo Nossa, dia sem prejuízo. Tem que assistir uma semana de Morning Crypto e se inscrever. Tem que se inscrever no Morning Crypto. Tem que se inscrever no Morning Crypto, né? Aí tem que se inscrever mesmo. <laughs> Chega mais. Chega mais. Fideliza, né? Que vai ter coisas mais legais para a gente aí. Bom, e o banco Bank of America, né? Vê um longo caminho para Coinbase se transformar na Amazon das cripto. Por quê? Ela tá avaliando lá a a, a performance, né, da Coinbase. Aparentemente, a Coinbase não performou da forma como a galera tava esperando, né? Quando a gente vê o <laughs> que, que aconteceu, até, até que deu um suspiro agora em agosto, né? A gente chegou a olhar isso aí, até que teve um suspiro aí agora em agosto, mas cara, muito hype, né? Muito hype, muito hype. E os caras, é, para fazer o IPO, mostra que não é só no mercado de cripto que a galera pampa. O marketing exacerbado faz o valor ser pampado. Não é. isso O mercado cripto aprendeu com quem? Não é o mercado tradicional que aprendeu com o mercado cripto. O mercado cripto aprendeu depois de tanta surra que o mercado tradicional dá na gente. E os caras vão e se espelham. Aí você tem os pump e dump baseados no que acontece no mercado tradicional. Não tem invenção. Pump e dump não foi inventado no mercado cripto. Né? O marketing exacerbado para aumentar a precificação da empresa quando ela vai abrir capital, o valuation da empresa quando vai abrir capital, não foi inventado pelo mercado cripto. Foi inventado pelo mercado tradicional. Só que quando não são eles fazendo, aí eles vêm atrás, né? E a. Banco da. Bom, o banco da China, né? O banco da China. Continua a guerra contra as empresas cripto. Fechou 11 empresas. 11 empresas recentemente. Da galera que. Porque eles dizem que estavam ilegais. Né? Fechou 11 empresas que eles consideram ilegais. Baseado aí na. Não, do que eles determinam que é a regulação deles, é da cabeça, né? Então, mais informações. Eu, a gente parei de falar de China, né? Nesses últimos tempos, parecer, ah, tá tudo bem na China? Não, os caras estão na cola, da galera ainda. E, né, É uma ofensiva do governo. É uma ofensiva do governo. Por quê? A gente já falou aqui no Morning Crypto. A gente vem avaliando como que anda a evolução aí do yuan digital como que a China está se posicionando em relação ao mundo a partir do momento que eles entenderam tudo e lançaram efetivamente estão empurrando não é do interesse deles ter qualquer pessoa no país utilizando criptomoedas então os caras vão vão correr atrás vão correr atrás e vão trazer dor de cabeça assim, para quem utiliza criptomoedas né a China a gente sabe que a parte de liberdades individuais é extremamente questionável é extremamente questionável. Então, assim, para mim isso é claro que é mais um movimento da promoção para a promoção do Yuan digital. Aí, fortalecimento do Yuan digital. Bora chat. E aí, ó, segue o Diego aí, cara. O Diego mandou mil bits, teve um monte aí. O Hypertrain deve tá, estar, deve, meu. Habilita o Hypertrain aí, galera. Manda ver, manda o Hypertrain aí. Tá, manda a aí, manda, manda aí, ó. E, e se você der gift de, de inscrição, além de tudo, além de tudo, você ainda ganha aí 1500 e bloquitos para cada gift que você deu. Então no sorteio da treasure você vai poder bombar aí de, de ticket, né? Vai, ter que, vai poder bombar de ticket, que é mais ou menos 500 bloquitos aí cada ticket extra, tá? Ah, bom. Vamos passar então para a segunda parte aqui, ó. Fechamos já toda essa treta de governos. Acab acabou ampliando, né? Entrou NFT, entrou um papo mais filosófico da história aí, né? Explicando aí. Mais um de... do céu. Caramba, meu amigo! Valeu! Caramba, Diego! Valeu, cara. Mais cinco gifts aí, ó. Mandando ver, cara, caramba. Valeu, valeu pelo suporte. Valeu pelo suporte mesmo, valeu pela força. Tá, tamo junto, meu cara. Tamo junto. Então, ó, vamos entrar aqui na segunda parte, aqui no Mescado. No Mescado e mineração. Né, vamos falar aí de Mescado e mineração agora, porque, né. Nossa, que vergonha. Que vergonha. Bom, usuários do Hood começam a solicitar humildemente, humildemente que que as wallets de criptomoeda permitam mover as criptomoedas, mover as criptomoedas para fora do app, né? Vocês lembram aí tinha uma exchange brasileira de uma grande foi feita uma exchange de cripto brasileira de uma grande empresa aí de investimentos, né? Eles tinham um esquema mais ou menos assim, né? Você entrava com dinheiro e saía com dinheiro, mas nunca com cripto. Você não podia movimentar as criptos que estavam lá, eram todas criptos indexadas. Né? Eles diziam que tinham aqueles fundos, toda vez que você colocasse. Eu não, eu não quis falar nome, né, Gaut, Mas já você mandou no chat aí, né? E aí você podia comprar. As criptos, é, e eles indexavam, diziam que comprava essa cripto no mercado, fazia uma custódia. E quando você desse uma ordem de venda, eles vendiam a cripto para você, mas você nunca poderia transferir aquela criptomoeda para a sua wallet. Né? E tô vendo que o Diego vai desbloquear esse, esse, esse Dorian Nakamoto, vai ser hoje, hein? Tá no quase aí. Valeu, Diego. Aí a galera Caiu na real e falou Mas que coisa Robin Hood Por que que eu posso comprar Criptomoeda com você mas eu não posso sacar Para mim wallet E aí os caras estão fazendo um movimento Com o Robin Hood Para tentar forçar os caras A implementarem Uma Wallet de verdade Uma wallet de verdade né? e aí os caras fizeram uma, uma pesquisa cara a galera retuitou a galera pediu tal porque as empresas entenderam que cara ela pode te oferecer um produto o um produto sem te oferecer o um produto mas isso só pode se ela for do mercado financeiro e for muito grande com muito investimento né vai você mero humano mero humano vender um produto e não entregar o produto, né? Eles te entregam um índice do produto, mas entrega o produto. Experimenta fazer isso para tu ver o que, que te acontece, né? Quanto tempo você cai no, no reclame aqui da vida, né? Ou pior, você cai no reclame aqui só, beleza, né? Ou pior, experimenta, né? produto digital e não entregar, mas, não, mas você tem o direito de usar. Aí, mas eu quero, eu comprei é meu, não, não, não. Deixa pra lá, não é bem assim, né? Então isso aqui não são só eles que fazem isso, é óbvio, né? Robin Hood, a Revolut, né? A Revolut faz isso também, eu não posso é sacar. Que burro Dá zero pra é. ele. Isso acontece o tempo todo aí. Mas tá aí, agora a galera forçando a barra. A galera querendo tirar. Eu tenho um monte de cripto lá, porque a galera deve estar com umas wallets bombadas de cripto, né? A galera deve estar, meu, no Robinhood ainda, que é app, que recebeu milhões de investimentos que a galera tem as carteiras lá bombadas. Imagina só. Fala, ah, quero, quero tirar as criptos. Tinha que deixar. E aí, prova de solvência aí? Precisa? Parece, a gente já percebeu aí com a história da Tether e tal. Se você é grande o suficiente, talvez você não precise de prova de solvência, né? Somente se você for banco. Ah, meu Deus, é cada uma. Bom, chegamos então aqui no assunto que o Rodrigo mandou lá no começo. E eu peguei o link que, que compartilharam no chat. Né, eu não consigo nem voltar lá. Falar sobre o problema da. A, da censura. Da censura, né, da, por, censura por parte das redes sociais. Vou te dar vou conversar com você sobre a minha minha visão. Né? A rede social, por mais social que ela seja, ela tem uma política interna. E ela pode sim, por serem extremamente centralizadas, elas podem definir qual é o tipo de conversa, quem conversa, quando conversa lá dentro. Pois é. Isso é isso é reflexo da centralização, né? E pelo fato de ser uma empresa privada, não é uma entidade governamental, uma empresa privada, ela, sendo empresa privada, ela tem a liberdade de definir as coisas que ela tem lá dentro. Tá? Inclusive, te impulsionar propaganda, te mandar informações de te botar dentro de uma bolha. Isso tudo é definido por eles. Eles definem, né? Como que a gente se protege dessas desse tipo de coisa? Eu acho que uma delas, defesa pessoal, sim, é você se colocar num número gigante de bolhas. É como assim se colocar num número imenso de bolhas. Cara, esteja aberto ao contraditório. Esteja aberto aos conteúdos que você normalmente não procuraria. O que contradizem o seu pensamento? Nossa, peraí. Contradizem o seu pensamento. Por quê? A, a, a gente, a gente, eu acho que é uma premissa que a gente tem que se colocar. Todos estamos envoltos em bolhas. Seja a bolha da família no WhatsApp, seja a bolha algorítmica no Facebook da vida. Tá? A gente tem que entender que isso é uma premissa. Não é, ah, mas não existe. Não, existe, estamos lá. Como que eu quebro isso? Forçando, isso aí vem com a história que eu contei no começo, forçando o algoritmo a me mostrar coisas diferentes. É a única maneira que a gente tem de sair da bolha. Se a gente estiver presente e se permitir escutar, ver coisas que talvez não nos agradem, porque não estão alinhadas ao nosso pensamento, no mínimo, no mínimo você vai ter uma segunda opinião e vai ver que pe existem pessoas que pensam diferente e as opiniões delas são fortes dentro da bolha onde ela está envolvida. Se você se permitir se afastar um pouquinho das bolhas ou pelo menos ficar na borda das... Não precisa sair totalmente da sua bolha, se você não quiser. Mas fica na borda ao ponto de você conseguir enxergar o que está acontecendo nas outras bolhas. Cara, no mínimo você vai aprender alguma coisa nova. No mínimo, alguém vai trazer um ponto de vista e você vai poder parar e se questionar e falar: caramba, eu não tinha pensado por esse referencial. Porque muitas vezes as discussões acontecem sobre a mesma coisa de referenciais diferentes. Eu posso estar olhando por um lado, você pode estar olhando por outro. A gente está discutindo a mesma coisa, a gente tem a mesma ideia sobre aquilo. Mas como estamos, estamos olhando por pontos de vista, por referências distintas, a gente discute e quebra o pau. E, cara, isso acontece o tempo todo nas redes sociais. Oh, o Fábio, ele é enxadrista. Né? O Fábio Oliva é enxadrista. Eu brinco bastante com o Fábio porque é amigo das antigas. Aqui a gente acaba bagunçando um com o outro. Mas é o que ele falou. É a técnica de levantar e olhar o tabuleiro do xadrez por outros ângulos. Exatamente, cara. Se você está olhando para o tabuleiro só por um ângulo, a informação tá lá. Os movimentos são os mesmos. Mas se você se afasta um pouquinho, você consegue ver uma coisa que você não estava vendo antes. Isso acontece fisicamente, por exemplo, em esportes. Você está muito condicionado num esporte a fazer um determinado movimento e de repente você não consegue passar daquele nível porque seu corpo está num, num condicionamento constante na mesma coisa Fábio O que, que você faz de Focus lá em <laughs> os caras e aí e aí e aí tem que responder aí mano aí você se afasta um pouquinho e olha de novo para aquela coisa de repente você acha um outro caminho você acha um outro ponto de vista às vezes você só do fato de você se colocar ao lado da pessoa você vai conseguir se, vai conseguir identificar o mesmo ponto de vista que ela estava olhando para aquela coisa né então eu acho que o grande problema das redes sociais quando a gente fala em bolhas é que a gente não consegue sair da bolha não consegue se posicionar fora da bolha porque a gente às vezes, muitas vezes não sabe qual que é o, o que existe fora da bolha né mas a maneira da gente se proteger do conteúdo nocivo, muitas vezes, é esse. Agora, o fato deles arbitrariamente definirem o que a gente vai ver é porque é uma empresa privada. Elas praticam censura no tipo de conteúdo. O que a gente pode fazer? A gente pode sentar e chorar. Mas, no meu ponto de vista, elas estão atuando dentro do direito delas e não é regulamentação do governo. Que vai acertar isso porque aí você vai criar uma regulação para influenciar como que uma empresa privada deve agir em relação ao conteúdo. Cara, eu, eu, eu tenho questões em relação a isso. Eu acho que não é por aí o caminho. Tá? Segundo caminho, então o primeiro, proteção contra conteúdos nocivos ou censura. Se coloque fora das bolhas. Segundo, participe ativamente da construção. De redes sociais abertas, descentralizadas, onde a censura não possa acontecer com tanta facilidade. Tem diversas redes sociais aí no mercado, e aí eu estou presente em várias. Estou presente na Mastodon, estou presente na Diaspora, estou presente na Nerdica. Né? O que é o Mastodon? O Mastodon é tipo um Twitter descentralizado. A Nerdica e a Diáspora são duas redes que elas tentam simular o que faz o Facebook, por exemplo. E elas estão interconectadas de alguma maneira através de uma federação. Então o conteúdo que eu publico no diáspora ele aparece. Ele pode aparecer lá no Mastodon. Ou no Nerdica. Se eu publicar no Nerdica, ele aparece no diáspora e no Mastodon. Sem que eu precise. É, ter uma conta em cada uma. Isso que é muito louco. Porque como a rede é descentralizada, o conteúdo ele, ele circula entre as redes e você escolhe qual cliente que você acha mais atrativo para aquela rede social. Então, isso eu acho muito legal. Tá? Redes, é, redes federadas. Tem até uma federação dessas redes que mantém o diáspora e mantém outros projetos descentralizados. Isso eu acho super bacana. Aí a gente cai. Né, na história do Twitter. Vocês se lembram, lá no Bitcoin 2021, no evento, que a gente viu ao vivo, a gente acompanhou ao vivo, o Jack falando que eles já tinham uns esforços iniciais para uma rede descentralizada para competir com o Twitter, que fosse open source, fosse livre de censura. Por quê? Mesmo o Jack, com todo pensamento libertário que seja que ele tenha, ele não consegue. Cara. Ele é CEO, mas responde para um board. Quem define os rumos não é o CEO, cara. O papel do CEO é ficar correndo atrás de investimento e vendo se a empresa não quebra por treta interna. Apagar a fogueira, o CEO ele é escravo do board. Não é assim, é assim que funciona. A empresa abriu capital, meu amigo, é assim que funciona. Tá? Mas, uma empresa descentralizada, com código aberto, liderada pelas comunidades, talvez não. Talvez não tenha esses problemas. E no caso dessas redes federadas que eu estava falando, você pode... Ah, não quero entrar pela, pelo cliente do diáspora que os caras forneceram. Não tem problema. Você pode baixar e rodar um nó do diáspora seu. Todo o conteúdo que você gerar vai ficar no teu nó. Vai ficar no teu nó. Né? O seu controle de acesso com o seu usuário sim é está no teu nó. Você pode fazer isso com a Mastodon, você pode fazer isso na na Nerdica, né? que é da Free Endica, né que é outra rede. Da que você pode fazer, cara, baixa o nó, o nó é seu. Você roda um cliente, você pode permitir ou não que outras pessoas acessem a rede através do seu nó. É seu, você faz o que quiser, né? E aí o Twitter começou agora a andar de verdade com essa iniciativa da, da Blue Sky. Da Blue Sky. Então ele trouxe pessoas de blockchain, criptomoedas, né? E começam a montar essa, essa, essa plataforma, a delinear essa plataforma, que será uma futura plataforma anti-censura, aberta, transparente, distribuída, descentralizada, de redes sociais. Então ganhou um nome aí. Ganhou um nome aí, um Blue Sky, né? Sendo tocada aí. Iniciativa tocada pelo Twitter, inclusive, para descentralizar as redes sociais. Elas têm um canal no Discord. Está sendo ultra movimentado, né? sendo ultra movimentados. E vamos ver o que vai sair disso. Logo mais, sai código. Sabe que quanto mais mentes trabalhando na mesma coisa, a coisa pode andar mais rápido, né? Ah, o problema é que as plataformas cada vez mais seguem uma agenda globalista, me pergunto. Por que a grande maioria das big techs segue essa mesma linha, mesmo se a maioria dos usuários é, é, é contrária? Treta, quero treta. Porque eu disse, cara, é arbitrário. Você pode achar o que você quiser na rede social. E o cara que faz a regra acha que não? Não. É treta? Olha o que aconteceu com o Ethereum aí, com a imposição da, da EIP 1559, né? Que tem esses, esses memes rolando aí, que a gente falou sobre a classe dos trabalhadores, a classe rica. É a classe que faz as regras por aí tem um grupo que faz a regra a sua opinião ela pouco importa ela pouco importa e a gente tem que tomar cuidado também é um cuidado que a gente tem que ter muitas vezes quando a gente fala em maioria dos usuários a gente pode estar tá verificando essa maioria através da nossa lente da lente que a gente está envolvido muitas vezes ao nosso redor parece que é muita gente, mas essa muita gente da, da nossa rede, quando ela está inserida na ou na rede com todas as pessoas no, no coletivo das outras pessoas, no, no grupo total, talvez a nossa rede seja muito pequena e aí a gente acaba tendo um viés de pensamento, inclusive achando que a gente tem muito mais poder do que a gente realmente tem Sobre o poder de influência, numa, por exemplo, numa Big Tech. Né? Então, não estou dizendo que esse é o caso. Estou dizendo que isso também pode acontecer. Então, a gente tem dois, dois, dois problemas aqui. Né? Um desse viés de confirmação e dois porque os caras mandam no que eles quiserem que eles acharem. Né? Então, por trás de uma plataforma sempre temos um Musk que direciona seu caminho? Ah, a maioria das vezes maioria das vezes a empresa segue no mínimo um pouquinho da visão do CEO ou, ou você vai ter alguém influente de poder porque aqui a gente está falando em relações de poder né Rodrigo a, a gente está falando de relações de poder e poder de influência a democracia e, e lendo um pouquinho né no, no caso vou dizer aí para literaturas mais na linha libertária ela acaba mostrando mais isso a democracia existe se, se houver se não houver o marketing como o que eu estou querendo dizer então deixa eu tentar me expressar melhor bom você direto é o marketing que guia a democracia quem tem poder de influenciar uma grande massa de pessoas determina os rumos da democracia né? Isso, isso eu acho que é um fato isso desde a época da Roma Antiga né? a democracia era movimentada pelas pessoas de poder por isso que a democracia tem essa falha estrutural desde a época que ela foi concebida né? e aí eu prefiro um milhão de vezes tentar seguir por uma linha através de consenso ao invés da democracia porque o marketing influencia a maioria e a democracia é ditada pela maioria. Né? Então a gente tem essas, esses conceitos. Se a gente tem pessoas muito influentes por trás de qualquer coisa, ela vai ter os seguidores dela, que vão ser influenciados por essa pessoa e vão ter um pensamento parecido. Né? E por aí vai. Tá? É, Ed, cria uma plataforma descentralizada, transparente de anti-censura. Fique bilionário e nos deixe felizes. <laughs> Cara, eu não sei o que eu vou fazer, mas, mas acho que tá a caminho. Acho que tá a caminho, tá? Essa da Blue Sky, se ela for verdadeiramente aberta, transparente, de código aberto, distribuída e tal, ela tem, tem potencial. Por isso que, que vale a pena falar da Blue Sky. Por quê? Por que a Blue Sky e não potencializar a diáspora? ou potencializar a Mastodon, ou potencializar a Friendica, ou outras tantas que a gente tem aí no mercado, por causa do poder de marketing. Quando uma iniciativa dessa aparece no mercado, na minha visão, na minha visão, quando uma iniciativa dessa aparece no mercado, a gente é, é meio que natural olhar quem está por trás. E quem está por trás da iniciativa Traz a história da confiança no projeto e de que vai haver recursos para a continuidade do desenvolvimento. Então, se você tem uma empresa gigante financiando isso, ela tem muito mais chance de ir para frente mais rápido do que uma plataforma como a. Eu adoro a diáspora. Eu estou na diáspora desde o dia zero, praticamente. Eu fiquei na na na, na, na fila de espera para conseguir testar o alfa dos caras, eu acompanhei os caras levantando o recurso, que até o Bill Gates pôs dinheiro lá. Mas a falta de investimento de, um, de alguém grande limita a velocidade do desenvolvimento e chegada ao mainstream. Aí chega uma empresa como a Twitter. O Jack, criador do Twitter, diz que tá Vai financiar e vai fazer isso. Isso vai por isso de pé. Aí vem o Twitter, libera a galera para fazer pesquisa e desenvolvimento. Eu tenho uma tendência a acreditar que aqui pode ter uma chance maior e mais rápida e, e, e mais abrangente do que uma diáspora que está aí desde 2009, que a iniciativa partindo em 2008, tentando ganhar o mercado e não conseguiu. E, dia, cara, a Diaspora é fantástica. A Frendica é fantástica. Eu uso a Frendica, que é, é, é o, é o front-end, mas a, a, eu uso a Nerdica, que é um front-end para a Frendica. A Mastodon. Falta o potencial de mover os usuários de uma rede para a outra. Não adianta só criar, quando a gente fala em rede social, porque você tem um efeito de rede. Né? Você tem usabilidade. Você tem que criar uma coisa que tem o potencial de trazer muita gente e para trazer muita gente você precisa pôr muito dinheiro. Tá? Então eu, eu por isso que eu vejo na Blue Sky agora, pode ser que eu mude de opinião amanhã, dependendo do do, do andar da carruagem, né? Mas eu olho para a Blue Sky agora e vejo pela primeira vez e eu continuo de dizer, reforço, vejo pela primeira vez, mas eu estou procurando redes sociais descentralizadas desde o lançamento da Diáspora, a primeira treta que teve do Facebook lá atrás, eu vejo na Buscai é a primeira oportunidade disso sair do papel, sair do papel já, né? Vocês entenderam. Isso se tornar uma coisa que possa chegar ao mainstream e realmente ter uma iniciativa, descentralize as redes sociais e seja livre de censura, e, e, e preserve a liberdade das pessoas. Tá? Percebe? Eu estou dando minha visão aqui. Espero ter respondido, tá, Rodrigo? Eu sei que muita gente não concorda com, a, com o tipo de visão que eu tenho, mas esse é meu ponto de vista. É minha leitura em relação às redes. Porque eu realmente é uma coisa que eu acompanho desde sempre. Assim, então, eu dou, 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 eu, tudo que eu faço aqui é dar opinião, né? Tudo que eu faço aqui é dar opinião. Não escuto o que eu falo. Tá? Tirem suas próprias conclusões. Mas esse é só o meu ponto de vista em relação a esse assunto. Certo? Vamos seguir adiante, vamos seguir adiante. Tá? Dia de treta, hein? Dias de treta. Vamos falar de coisa boa? Vamos falar de coisa boa? Vamos passar coisa boa aqui, vamos caminhar as tretas. Olha só. Olha a nossa mineração de Bitcoin voltando. Os caras estão chegando aí na casa dos 51 milhões de dólares diários. A gente teve uma queda aqui de 50% praticamente. E olha esse retorno aqui. Da. Olha esse retorno da mineração do Bitcoin. A gente viu falando isso desde que a China deu o, o deu ultimato pros caras lá. Hein? A gente vem aqui falando disso que volta, que volta a galera desesperançosa. Morreu. E não sei o que, mas olha só. Olha o nível que a gente tá... Aqui, aqui, ó, eu não fiz o cadastro, tá? Ah, não tem cartão de crédito, mas tem que pôr seu e-mail, tem que... Blá, blá, blá. E eu não quis fazer. Por isso que eu tô... Vocês estão vendo esse gráfico comigo por baixo do pop-up, tá? Porque o gráfico tá aqui, dá para mover. Então, o pop-up não nos limita. A visibilidade da informação... E sim, sim, eu não quis fazer cadastro nesse site e botar meu e-mail em mais uma plataforma, tá? Então a gente vai, vocês vão ver o gráfico comigo por baixo do pop-up. Tá? Só por causa disso. Então olha só, chegando aqui, 51 milhões, retomando a, o faturamento dos mineradores. Tá? E não para aqui, não. Aí a, a Glassnode. Eu vou, vou, vou compartilhar aqui com vocês que quem quiser fazer conta, lá faz. Eu não tenho nada contra, só eu não quis fazer mais uma conta na minha vida. Uh, bom, coloquei dois links, esse segundo link é do Glassnode, o Glassnode a gente já viu aqui que faz estatísticas on-chain e eles estão aqui, né, uma, uma visão aqui da semana também, né, do andamento, aqui ó, são métricas on-chain, sempre que os caras fazem, então a gente vê aí o Bitcoin dando uma recuperada, né, o revenue dos mineradores, a gente vê, é, é, é quase que um reflexo daquele outro gráfico, tá? é um reflexo daquele outro gráfico. A gente viu os mineradores perdendo aí, né, com o hash rate caindo, caiu 50%. por revenue dos caras cai em aproximadamente 50% por cento também. Né? Já teve desde daquilo da treta toda, já está em níveis aqui de mais ou menos 102.5 e dois ponto cinco exahash, contra quando estava no pico 180 chegou a cair a 90 aproximadamente então, a gente vê uma retomada aí a gente sempre fala disso aqui, não tem o que temer quando caiu caiu a níveis de julho do ano passado tá aqui né o gráfico vocês não estão vendo nem mas tá aqui ó. A, a, julho do ano passado e está voltando está voltando né? Aí os caras têm outras informações aí também. Uh, ó, desde 2020 aqui, pré-halving. Aconteceram e tal. Aqui o revenue eu achei interessante. Ó, antes do halving, eles tinham um revenue na casa de 16 bitcoins por exahash. Caiu a 5.6. Né? Já está em 8.8. Então, os caras tão, já estão tendo aqui ó, 57. Algo acontece aqui. Ó. Eu tenho um. Tem um layer na frente 57 Ponto 57% aí de revenue E por aí vai Esses gráficos são legais Super aconselho acompanhar os gráficos da Glassnode Porque eles não limitam Né E Ó Market cap realizado Aqui ó 379 bi Interessante, hein Estamos Subindo Bitcoin tá retomando aí com força Né Realização de profits aí da galera, ó. Teve um boom. E aqui já começa a ter um, né? Então, para quem gosta de grafismo aí, só para acompanhar, não para ver o que está acontecendo, tá aí no desenho, né? O que está acontecendo. Então, está aí a gente re acompanhar e ver o, o andamento. Esse aqui é legal, esse gráfico aqui, ele fala como que tá a mão dos holders. De Bitcoin, não de bloquito. De Bitcoin. A gente não tem um gráfico dos holders de bloquito aí. Porque não é para rodar, né? Bloquito não é para rodar. Aí você vê o, um, uma recuperação aqui também dos holders. Então a galera alfaçou, alfaçou né? Na, nesse momento de treta. E a galera tá começando a, a olhar para o por aguardar esse Bitcoin de novo. A gente viu o movimento do Bitcoin saindo das, das, das exchanges, indo para as wallets e tal. Então, esse movimento aqui, a gente chegou numa média aqui, né? Vamos ver, vamos ver o que acontece. Foram os momentos antes dos, dos bull runs, né? Então, vamos ver o que acontece, que é tudo previsão, né? Vamos, vamos ver o que, o que acontece aí. É tudo aposta, tudo aposta. Não dá para dizer que vai, que não vai. A gente não sabe... A influência do Tether, né? A influência do Tether aqui, ó. A partir do momento que eles, do início do ano, que eles não puderam mais ser Tethers lá, loucamente, como eles estavam fazendo, porque precisavam passar por auditoria. Será que não influenciou? Aqui a gente tinha influência de Tether, né? Ó, tudo Tether vendendo aqui, ó. O run, será que o, o, a falta de Tether, do Tether é, sem impresso. Para os milionários comprarem mais Bitcoin, será que não influencia? Vai ter que acompanhar isso e ver o que vai acontecer no mercado. Ah, aí a gente chega aqui, ó. Aí a gente chega aqui, ó. Coisa maravilhosa. Ah, ainda vou estar em mercados e mineração. Então falei de mercado, falei de mineração. Ah, vamos falar de mercado um pouquinho ainda. Doge. Vamos falar de Doge. A fundação Doge, que havia sido fundada em 2014, ela resolveu voltar à atuação. Resolveu voltar à atuação. É, cada uma. Tá, beleza. Então, lançaram no final de semana, aí uns dias atrás, lançaram o manifesto da Doge. Foi no domingo, né? Lançaram o manifesto da Doge. Opa, não estou com. Tá na tela. Lançaram o manifesto da Doge. E aí... Tamo opa, junto, Edinho. De... Tamo junto, Olavo. Tamo junto. Valeu pelos três meses. Valeu pelo Prime. Tamo junto. Ah, Olha lá, galera. Tamo oitenta em 83 de 150. 55% aí da meta da nova Treasure. Vai sair para o bloco. Tamo junto. Vamos chegar lá. Então, lançaram o manifesto. E quando os caras lançam o manifesto, subentende-se que os caras vão começar a movimentar a coisa, né? Então começou com o manifesto da Doge. Começou aí. Não, tem fundamento lá que a Doge tem que ser utilizável, tem que ter um valor pela utilidade, muito acima de ser brilhantemente técnica, né? E por aí vai. Então, tá no chat nesse momento para vocês o manifesto da Doge. Tá no chat, tá? Não demorou uma semana. Veio segundo anúncio. Estão restabelecendo a fundação Dogecoin. Estão restabelecendo a fundação Dogecoin. Pois é, meus amigos. Pois é. E aí lançaram, né? É, explicando que a fundação tem o intuito de proteger a marca. O manifesto que lançaram recentemente faz parte você pode colaborar né? todo sucesso tem custo, que eles vão atrás de patrocinadores e tal e legal legal, né? então puseram a fundação no ar aí aqui eles puseram num link não falaram nessa primeira página, mas puseram num link aqui, ó a gente tem uma lista maravilhosa de advisors uma lista maravilhosa de Advisors. Deram um link aqui. Aí falou, caramba, então a Doge está com um monte de Advisors. Vamos olhar os Advisors da Doge? Vamos olhar os Advisors da Doge. A fundação, né? Que acabou de ser recolocada de pé. é conta a história, o board. Um monte Run. de devs. Um de devs, né? E aí a gente continua. E os Advisors? E os Advisors? Meus amigos, meus amigos. Vitalik Buterin, representante direto do tiozão da Doge, Elon Musk. O tiozão não está pessoalmente na sua pessoa, mas ele delegou um representante de Elon Musk, que é esse cara, Jared Birchall, para representá-lo. Que era de Birchall para representá-lo. Ele mesmo não pôs o nome, mas fizeram questão de colocar que tem um representante do Elon Musk lá. E o que será que aconteceu com a Dodge depois desse anúncio? <laughs> tá, ela tá negativa agora, mas ela vem aí pampando, né? Nos últimos dias, vamos colocar aqui um dia né? Ela nos últimos dias, ela veio aí domingo, é do domingo. do sete dias, sete dias, sete dias. dias. Essa aqui, ó. Então ela veio aqui, ó. Do final de semana, ela deu uma subida e aí caiu, né? Caiu. E aí? E aí? E aí, meus caros? Tá. Então o que eu vou fazer? A gente, eu quero olhar a dó de amanhã. Eu quero olhar a dó de amanhã. Vocês vão de dúvida, vocês vão olhar comigo. Tá? Então eu vou abrir aqui, ó Cadê? Estou abrindo nesse momento a, a variação Da Doge Será positiva ou negativa amanhã, dia 19 do 8 Tá aberto, tá aí no chat, ó Vou compartilhar com vocês aqui, ó Tá aí Então para amanhã a gente vai olhar em que pé que vai estar tá, Doge, por quê? Quando fizeram o anúncio, que é super recente, eu não sei se a galera não acordou ainda. O que está acontecendo mais, cara? Que triste, né? Que triste. Que triste os caras prepararem, mandar os super advisors trazerem Vitalik e Buterin e o representante do Elon Musk e o cara né o OG, que já é conhecido aí das redes muito conhecido das redes né o Max Keller óbvio né é core developer tá sempre lá nos GitHubs e o Shibetoshi Nakamoto Billy ele é memes advisor Italic Buterin e Jared, Jared Birchall, representante direto de nada mais nada menos que Elon fucking Musk, o patrono do Morning Crypto, eleito sem ele saber, né? O cara nem sabe que a gente existe. Mas ele é eleito patrono do Morning Crypto, ao lado da matrona Elizabeth Warren. É, esses dois são demais. É inacreditável a tentativa desses caras de revitalizarem um meme para fazer esse meme pampar. E até agora, ou a galera não viu, ou deu água, né? E aí a gente pode no máximo se divertir e mandar aí. Não é? é meme coin. É memecoin, não é? Memecoin. Aí meu amigo, aí meu amigo, aí os caras lascaram. Então, o Diego, né? Eu concordo contigo. Tem muita gente que ataca o Doge por causa do Elon. Mas é, eu, eu trouxe aqui numa das lives até o Elon Musk falar que tinha colocado o grupo lá para desenvolver envolver Dodge. A Doge não tinha movimento de código desde 2017. A gente foi lá olhar o GitHub, tem um Morning Crypto antigo aqui. A gente foi lá olhar o, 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 o GitHub, não tinha movimento desde 2017. A galera usa muito a Doge e usava, né? No, no pump do Bitcoin em 2017, muita gente, mas é muita gente mesmo, para transferir entre exchanges porque a taxa era cara ou era lento alguma coisa comprava Doge usava Doge para fazer trilho e voltava para para criptomoeda depois então hoje eu acredito que a Doge ela está muito uh, ela tá muito hypada. eu acho que a Doge está muito hypada. mas é uma moeda que ela não trouxe na sua essência não trouxe inovações. Ela foi criada para ser meme. E ela tava sendo bem utilizada como meme. Ela tava sendo bem utilizada como meme. Muita gente, eu digo realmente, muita gente usava a Doge como trilho. Por ser barato. Né? Mas aí, esse hype que ela sofreu esse ano, essa pampada que ela sofreu esse ano, por manipulação. Cara, isso, putz. Zoou uma coisa que era super legal. Uma coisa que era super legal. Sem sombra de dúvidas, porque ela ela foi muito pampada, pump, ela foi pampada, né? Ela foi manipulada e descaradamente. E assim, eu vejo, assim, eu não sei, cara, eu vejo uma tentativa de colocar um cara do Elon Musk como advisor e o Vitalik Buterin, que é, é cara, o cara é o taco de memecoin, né? Otaco de memecoin. Tanto Shiba, as outras, ele é apoiador de Memecoin. Eu não vejo isso como positivo para o desenvolvimento da moeda se ela quisesse se tornar séria. Eu não ia colocar um cara que é memes Advisor no board. Se ela quisesse, tivesse o intuito de ser séria. Né? Então eu não sei, cara. Eu tenho minhas dúvidas. Eu acho que ela continua sendo é, utilizada aí facilmente para fazer transporte de um lado para o outro. Tá? porque a taxa dela é baixíssima ela é rápida funciona funciona né mas em matéria de commitment dos desenvolvedores desde 2017 só tinham correções em, por exemplo correção de texto tradução coisas assim não tem uma, não tinha uma equipe ativa trabalhando no, no código dela eu vou até olhar nas próximas aqui se se voltou né eu não realmente não sei desde desde o, da última live que a gente veio mostrar o GitHub Olhar a atividade. Olhar o último meme no GitHub. Que os caras fizeram para implementar as melhorias na Doge. Que o cara foi e, e fez um pull request com o código fonte do Bitcoin. Lá. Trouxe aqui ao vivo. Tinha acabado de acontecer porque eu estava no GitHub da Doge. Olhando o código da Doge. E o cara mandou o pull request enquanto eu estava lá. E aí eu fui olhar o pull request. Né? Então, vamos ver. Eu acho que antes de fundação. Antes da. Bom, pode ser concomitante a fundação. Eu gostaria muito de ver nos próximos dias um roadmap muito claro com as alternativas e alterações que vão ser feitas na rede. Eu gostaria de ver. Então, eu só vou criar algum tipo de confiança de que os caras saíram da onda de meme e pump a partir do momento que eu consegui ver uma estrutura de governança para implementação de novidades, um roadmap claro e definido do que vai ser implementado. E aí vê a equipe trabalhando claramente nisso. Isso tem que vir a público. Porque isso, esse é o tipo de coisa que uma cripto, que um, um grupo de desenvolvedores ou qualquer cripto, ou qualquer projeto é, faz para demonstrar é, o commitment, demonstrar compromisso, demonstrar compromisso com o projeto, tá? Então, eu acho que próximos passos temos que aguardar, sempre vamos aguardar os próximos passos, mas para ver a seriedade, se os caras estão sérios mesmos nisso, a gente tem que aguardar um pouquinho e ver o que eles vão lançar na sequência, se vai ter roadmap claro de coisas é, fazíveis, né? Coisas é, práticas que possam ser implementadas, o roadmap, a implementação e os times trabalhando nessas, nessas coisas. Aí sim. Se não, ela vai continuar sendo o que ela é, o que ela se faz muito bem, ser memecoin e, infelizmente, uma moeda onde a galera manipula por manipular. Né? Manipula, man... A Doge chegaria a ser uma rede? Cara, é um. Blockchain como os outros. Não tem, não tem nada nada diferente. nada é diferente. Ela, talvez a única coisa que deixa a Do, deixou a Doge forte e viva todo esse tempo foi o fato de, da jogada fantástica dos caras fazerem o um Merge Mining. O um Merge Mining aí com a Litecoin. Isso aí fez com que a galera continuasse minerando a Doge e trouxesse um hash rate pra Doge. É, considerável que então, a gente tem que considerar também como que os, o que, que os caras vão fazer para não precisar ficar ancorada em uma moeda maior e ter vida própria né poder, poder ter vida própria e continuar ah mas não de forma alguma a gente vai desconsiderar ela tem motivo de existir eu acho a Doge maravilhosa que aqui a gente adora Doge adora Doge o que a gente não gosta é de manipulação né então vamos ver, vamos ver, vamos ver o que vai sair. Vamos ver o que vai sair. Eu acho, eu, eu sinceramente acho que o Elon Musk estragou a Doge. Estragou a imagem que a gente tinha da Doge, o que era a Doge pra gente, entusiasta, do mundo cripto, acompanhando, o que a Doge era pra gente, uma Shitcoin sempre, mas tem o seu motivo, cara. É uma Memecoin, cara, a primeira MemeCoin. A Memecoin mais falada. Mais, mais comentada, mais usada. Né? Em 2017, no pump absurdo que teve o Bitcoin, a Doge foi a salvação para você poder tirar seus recursos de uma exchange para outra. A taxa ba muito baixa, rápida. né Então foi assim, movimentando milhões, milhões. Eu tenho relatos de pessoas próximas que movimentavam milhões em Doge para usar a Doge de trilho. Então, assim, tem o, seu, tem o seu porquê de existir. A gente gosta da Dodge. Mas o Elon Musk estragou. Estragou, sem sombra de dúvidas, aqui. O dedo dele fez caca na vida da Dodge. Então tá estão abertas aí as apostas. Estão abertas aí as apostas, tá? E vou aproveitar que tem uma galera assistindo o canal nesse exato momento. É, nesse exato momento, vamos fazer o seguinte? Vamos fazer o sorteio do... Do Sensats agora, né? Então vamos lá, ó. Preparem as suas blue wallets. Preparem as suas blue wallets. Eu vou, vou fazer o que eu tava fazendo sempre. Eu vou soltar um link. Opa, peraí, deixa eu só ver se eu não coloquei o... olha que eu quase não subo o QR Code. Ia dar uma patetada, a galera ia escanear e até um momento acho que fui eu e quebrar a perna de todo mundo. Ah, eu, eu salvei o QR Code, mas não não subiu o QR Code pra live. Acabei de subir. Pronto. QR Code na live. Ó, vamos fazer lá. Preparem suas blue wallets. Tem duas maneiras aí, tá? Se você quiser pegar o link que eu vou postar no chat e subir o link na wallet. Na, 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 vamos lá para tudo. Voltando, voltando, rebobina. Eu vou postar um link no chat, aí você pode abrir esse link e colar o invoice. Tá? aí você cola o invoice lá. Beleza, esse é o um modo. O segundo modo é só escanear a tela, escanear o QR code que vai aparecer na sua tela, tá? E você vai poder pegar Quem for o mais rápido, o mais rápido, o que for mais rápido no gatilho vai conseguir sacar esse Sen Satoshi é, que vai ser sorteado aí. Tá? Estão preparados? Espero que sim, porque eu já enrolei pra caramba falando aqui, hein? Já enrolei pra caramba falando. Então, estejam preparados para o sorteio que acontecerá neste exato momento. Opa, pera aí. deixa eu pôr o link já aqui no gatilho no chat para eu só dar um enter aqui. Tá? Então, vai ter link no chat, vai ter QR Code na tela. Que o mais rápido vença. Que o mais rápido vença. Espero que todos estejam fora do banho, que não tenha ninguém lavando o prato nesse momento. Eu já vou ler as mensagens do Diego ali. Tá? Então vamos lá. Que rufem os tambores. Que rufem os tambores. Aê, e? QR Code na tela, link no chat. Se virem que o mais rápido vença e acabaram de pegar, já foi, o mais rápido acabou de levar o sorteio relâmpago do Morning Vito episódio 68. Quem conseguiu pegar esse o sorteio, coloca no chat aí, coloca aí eu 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 quem acho que não fui eu né super momento acho que fui eu né no chat aqui no Morning Crypto pegou mesmo Fábio dessa vez caramba tá ah, então então foi o Fábio. o Fábio Oliva levou dessa vez conseguiu levar os sensates aí do do, do prêmio aí seu mais rápido a galera aí vai vai aprimorando as técnicas aí, hein? Tem que aprimorar as técnicas. Tá? Lembrando que no na sexta-feira, sexta-feira, em comemoração ao episódio número 70, faltam dois dias, galera. Episódio do, do número 70 vai ter um sorteio de 10 mil sats. 10 mil SATs em comemoração ao episódio 70 na sexta-feira. Tá? Então, é, estejam preparados com as suas wallets. Tenham uma wallet é, Lightning em mãos. Tá? E a gente vai fazer esse sorteio. E aí é para quem estiver inscrito E vai levar quem estiver no, no chat no momento do sorteio. Tá? Estejam avisados. Estejam avisados. Tá? Então, não vai ter. Ah, o cara se inscreveu no começo. E não tava lá, não, no momento do sorteio Que vai ser ao final da live Se estiver presente Leva o prêmio, se não eu sorteio o outro Tá, e aí quem tiver presente Lá vai me passar a invoice E eu vou pagar por invoice Então, é, se preparem, baixem Suas wallets Lightning Tá, é, para poder Participar aí do sorteio De 10 mil SATs, sats Já, quem sabe no futuro, né Quem sabe no futuro isso aí vira um montão e você pode comprar uma casa. Né? Quem sabe? Quem sabe? Então vamos continuar aqui, ó. Indo aí para os momentos finais aí da nossa live. Parabéns, você acaba de ganhar um milhão de reais. Parabéns, você acaba de ganhar. Sats hoje, né? Um milhão de reais, quem sabe um dia. Quem sabe um dia eu não consigo chegar lá e fazer um sorteio de... Um milhão de reais. De um Bitcoin, né? De um Bitcoin. A gente vai poder fazer sorteio de um Bitcoin valendo um milhão de reais. Quem sabe um dia. Chegaremos lá, galera. Chegaremos. Ah. ou a tua cara! <laughs> ah, porque na águia, não sei usar mesmo. Pequena águia, eu mostrei na live anterior. Dá uma puxada na, na última live. Em que eu, eu mostro como que funciona a Blue Wallet Para você poder escanear o QR Code. Tá? Na de ontem. E acho que tem uma outra. Live anterior também. Eu não vou mostrar hoje de novo para não tomar muito tempo. Mas tem na live anterior, podia até fazer um recorte né, disso. Um depois. Depois eu vou programar um recorte disso aí para pra mostrar como esse negócio funciona. Tá? Mas tem aí na live de ontem mostrando como usar. Tá? Então, beleza, galera. Passando adiante. Parabéns, Fábio. Parabéns aí pela, pelo Sensatis. Tamo junto. Tamo junto. Então olha só, vamos falar de hackers, hackers, estamos chegando nos finalmente aí, tá? Falar de hackers. Outro, outra DEX, outra DEX, eles foram fazer a implementação, né, no SushiSwap, foram fazer o token sale dessa BitDAO, e aí os caras do da Paradigma, do fundo, né, da Paradigm, os caras foram auditar o código e nessa auditoria acharam uma falha aparentemente para o desenvolvedor, que é humano, né, para os humanos desenvolvedores, teria passado batido. Mas para quem vê essas falhas acontecendo no mundo de DeFi e entende como a lógica de um blockchain funciona, o cara pegou. O cara pegou conseguiu evitar uma caca de 350 milhas de dólares. Os caras viram, anunciaram, pararam o lançamento, corrigiram e agora o lançamento vai acontecer, tá? essa, essa foi a falha que ele viu, podem haver outras. Pode haver outras, lembrando que investimento em DeFi é extremamente arriscado, é extremamente arriscado. E aí, o pessoal da Paradigm, eles, da Paradigm, eles vieram e fizeram o disclaimer completo. De como que a falha funciona, qual é a caca, o que, que acontece e tal. Né? Então, olha só. Elas encontraram, tem todo o caminho aqui. E aí, esse aqui é o código da falha. Este aqui na tela de vocês, neste momento, é o código da falha. O desenvolvedor normal, ele olha e fala: ah, mas, poxa, parece uma, né, uma função tão comum. Uma função tão comum. O problema aqui acontece ele vem explicando na sequência como que ele viu isso, qual, o que ele identificou. E no ano passado, ele estava olhando os contratos da Open e viu que um loop, tinha uma variável, né, o equivalente ao valor enviado, estava dentro de um loop e aí embora o pagamento dos tokens esteja numa função em separado a leitura da quantidade enviada para o smart contract estava dentro de um loop e é esse cara aqui e aqui nessa função olhando ela friamente ela tá aqui ó nesse delegate call onde você vai trazer o address e o restante das coisas que estão lá dentro do call tá? ele traz um pouquinho diferente mas lá no fundo é uma coisa muito parecida tá? Então. Eu também não consigo levar esse domínio a sério, não, Petri. É difícil, né? Então o que, que acontece quando a gente fala em blockchain? Eu vou dar uma visão por cima do problema. Porque o, o cara é técnico. Ele não explica o que acontece. Tá? É, por que, que esse problema é tão sério? Ele só fala que ele encontrou aí, que viu que putes, MSG Sender e val e persistidos dentro de um loop, não é legal é que poderia executar múltiplas vezes e reusar o valor. Ele explicou aqui por cima, eu vou tentar trazer para vocês uma visão simplificada do que acontece, mas para vocês entenderem no mundo de blockchain como que isso acontece. Olha né? o Diego, mais mil, Diego vai desbloquear, vendo que o Diego vai desbloquear esse emote, é logo mais cara, deve estar muito no quase, não é possível aí vamos falar em loops tá? aqui eu vou falar mais com os desenvolvedores dentro dos quando a gente desenvolve as coisas a gente pode criar loops tá, de funções que vão ficar se retroalimentando até que os quesitos sejam atendidos para ele poder sair desse loop senão ela fica em loop por isso que é um loop né quando a gente lê o valor e ele está dentro de um loop esse valor é o valor enviado Tá? e esse valor é, dentro de um loop ele vai ser atualizado a gente puxa uma informação com um valor dentro de um smart contract ele vai ser avaliado naquele momento só que vamos lembrar quando a gente fala em blockchain tudo é assimétrico, tudo não acontece em tempo real então se eu fizer duas chamadas na sequência pode ser que aquele valor que ele está puxando ele ainda seja o mesmo e não tenha sido atualizado. Por quê? Os valores, quando a gente fala em blockchain, eles só são atualizados a cada novo bloco. Tá? Então vamos ter isso em mente. Valores, saldos, eles são atualizados quando muda o bloco porque aí ele é reprocessado. Se eu fizer várias chamadas e empilhar muitas chamadas, ele vai ter o mesmo valor. Se você coloca um pagamento de token saindo, manda um pagamento. Ah, se tiver tal valor, você manda os tokens. Se tiver tal valor, você manda os tokens. E você faz isso muitas vezes. Pode acontecer que você empilhar chamadas. Os valores, ele é sempre achar que aquele valor é o mesmo. Porque o valor não foi atualizado ainda, porque ele só vai atualizar quando virar um novo bloco. Mas a saída, ele está dando. A saída está acontecendo então os caras eles acham uma maneira de chamar a mesma função inúmeras vezes mas muitas vezes enganam o sistema porque ele ainda não deu baixa no valor então você mandou a saída daquele token ele até manda da baixa, mas a baixa real só vai acontecer quando virar o bloco. Então eles fazem esse movimento inúmeras vezes de chamada nessa função para enganar o sistema de que o val ainda há saldo e que ele pode sacar os valores. Quando isso é executado pelo blockchain, o saldo foi enganado, só que o movimento dos tokens já aconteceu e aí os caras se entubam de tokens ou drenam recursos da DeFi achando que por causa de uma falha de uma falha esse tipo de falha que aconteceu e continua acontecendo é a essência é a essência da falha que aconteceu o dedal é a essência da falha do que aconteceu o dedal e aí gente olha só se a gente olha para para esse código e o código não tem nada de errado. Código não tem nada de errado. Tá? Código tá bonitinho aqui. Num, num ambiente comum, ele funcionaria. Mas por, pelo fato de estar rodando num blockchain, ele poderia ser explorado. Então, esse tipo de falha é mais ou menos o tipo de falha que aconteceu no Opinião de vocês agora do bloco. Se para o desenvolvedor. Isso aqui não é uma falha. E não, e não é. Mas ela. Quem permite que essa falha aconteça é uma característica do blockchain? A falha é de protocolo ou a falha é do desenvolvedor? Onde aí? É Pode pôr aí, D de desenvolvedor P de protocolo. Manda um P para o desenvolvedor, um P para protocolo. O que você acha? Porque o, o, o protocolo tem uma questão que poderia ser resolvida, sendo desenvolvida de outra maneira? Ou o protocolo executando exatamente o código que está lá, ele apresenta uma, uma, uma vulnerabilidade? Então, o que, que acontece? Eu vou dar a minha visão. Eu vi que o, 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 o bloco o bloco acha mais que é pro lado do Dev. Na minha visão particular, eu acho que é um problema de protocolo. Eu acho que é um problema de protocolo. Por quê? O Dev ele não fez nada de errado. O dev não fez nada de errado. O Dev escreveu um código correto. O comportamento do protocolo pode ser abusado por causa da forma como ele é feita. Então isso aí deveria ser revisado para melhorar esses sinalizadores, os semáforos, os, os scripts para que esse tipo de coisa não aconteça. Porque, cara, é um código, esse código desses caras aqui é um código extremamente complexo. Isso aqui não é um código de Nilba. Não é um código de Nilba. Esse cara, ele se preocupou em reverter, em verificar, olha só, ele o cara que desenvolveu isso aqui, ele, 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 ele se preocupou em verificar que se falhar reverte, ele preocupou em colocar códigos para verificar se vai ter sucesso ou não durante o código na execução e aí por um detalhe que pode ser abusado no protocolo o código do cara passa a ser falível então na minha visão essa é uma questão que deveria ser resolvida em nível de protocolo é uma falha implementação de verificação de execução. Da VM como protocolo. Porque o blockchain permite o ataque. Porque esse dev aqui, ele se preocupou em fazer, em verificar o tamanho das chamadas, verificar, tentar reverter caso ela falhe. Né? Ele fez tudo direitinho para utilizar somente o módulo de memória não persistindo. Né? Pois as, as declarações variáveis estão corretas. Ele montou tudo. Tudo que ele montou aqui estaria. Estaria. Correto. O código em si não está errado. Mas na hora que executar, ele pode ser explorado. Percebe? Então, na minha visão, na minha visão, a falha aqui está no protocolo. Pode ser desenvolvido diferente? Pode. Por saber. Por, por algumas pessoas saberem que o protocolo pode ser explorado. Reverteram. E se não tivessem os olhos aqui? 350 milhões. 350 milhões. Tá? E aí, você vai depender de quando você fizer a coisa que você acredita que seja correta, porque a lógica está teoricamente correta. É... <laughs> a falha pode acontecer. Você é obrigado a, a saber? Não, cara, você não é obrigado a saber. Você está chegando, você quer começar a desenvolver, você tem uma inovação para ser feita. Mas a base, a estrutura para isso rodar tá falha. A estrutura para isso rodar tá falha. Né? Então, é, é como um carro lançado com defeito. Ou o cliente arruma quando souber, quando souber, ou a montadora faz um recall. Tá? Então, é isso. Eu estou compartilhando com vocês, meu, eu, mais uma vez, estou compartilhando o meu ponto de vista. Tá? Então, não dá para culpar, não dá para culpar o desenvolvedor num caso como esse. E é legal que tem um disclaimer inteiro, disclosure, a preparação, todo passo a passo. Os caras fizeram, cara, os caras da Paradigm aqui fizeram, cara, animal o trampo dos caras. Animal. Muito bom. E equipe boa. Mas o cara só pegou, só pegou porque ele viu uma situação similar num problema que aconteceu um ano atrás numa falha num smart contract e aí você para ah eu vou virar desenvolvedor de smart contract, eu vou ser obrigado então a examinar todas as falhas históricas em todos os DeFi que já lançaram. Idealmente, se você for um bom profissional, você vai ficar atento a isso. Mas cara, é impossível, é impossível de você acompanhar todas as falhas em todos os protocolos, em todos os smart contracts que aconteceram na história. É impossível, não dá, né? E aí, o protocolo tem que te fornecer, no mínimo, uma base com, confiável para que você possa construir em cima. Imagina, você vai construir um prédio e a, quem foi lá fazer a estrutura a, do aterramento lá não fez direito. O prédio vem abaixo. A culpa é, é do pedreiro, é do engenheiro que, que desenhou o prédio? Não, a culpa é de quem implementou aquela base, a fundação para que esse prédio possa subir, na minha visão. Na minha visão. Tá? Então isso eu queria compartilhar com vocês. Então aí os caras. É, eu, eu, eu acho que eu pus no bloco, né? Pus aí no chat. Vou pôr também. Ah, outra, né? Outra, outra. O cara, o cara. Coisas que acontecem, coisas que acontecem. O cara apagou as chaves da wallet de 20 BTC. Apagou o backup. Apagou a Seed. E não conseguiu recuperar em USB, em lugar nenhum. Meus amigos, fica de dica aqui, sempre. Quando a gente fala faça backup da sua seed, não é só fazer backup em um lugar. Estamos falando de 20 Bitcoins que esse maluco minerou há 10 anos atrás. Tá? Então, aconteceu, acontecerá com todos um dia, infelizmente, mas estejam cientes porque isso a gente vai sempre falar. Ai é né? que burro dá zero faça... para ele. Pois é. dá zero para ele. O cara tinha um único backup, foi lá e limpou os arquivos, apagou e ficou sem. E ficou sem, então tá em notícias, aconteceu notícia de agora há pouco, tá? Não façam o mesmo. Façam seus backups. Guardem. Quando a gente fala faça backup, se você só tem um backup, você não não tem nenhum. Não tem nenhum. É, ó. Estamos em 2021. E alguém ainda vai e apaga as chaves. Creia. Você apaga Seeds, né? Podia ser num TXT, sei lá, né, cara. Mas o cara. Então, se você só tem em um lugar, não é backup. Ah, eu tenho um disco de backup. Pera aí, se só tem um disco de backup, você não tem backup, meu amigo. Você não tem backup. Só tem um disco de backup, você não tem backup. Tá? Ah, mas eu vou comprar dois discos? Pois é. Pois é. Backup, no mínimo, dois discos. No mínimo. Eu já tive. Eu tenho. Eu já tive, né? Eu tenho backup que os dois discos pararam de funcionar juntos para se eles estarem em acordo e falar, vou quebrar os dois ao mesmo tempo. Acredite se quiser. Tá? Acredite se quiser, eu tenho backup backup criptografado na nuvem. Mas vale a pena se considerar. Vale a pena se considerar backup criptografado na nuvem também, né? Pagar uma continha lá no AWS para você subir um backup criptografado lá talvez seja bom, de coisas muito sérias né, talvez seja interessante aí é, guardar a seed da wallet em disquete, ou em USB tem gente que acha que guardar no USB é seguro como se esse USB Kingston ah King, é Kingston sim é Kingston sim, né você comprou lá é, pois é é não, não, não tá, backups só um HD? Não faça. Dois HDs. Se possível, criptografado. Criptografado numa cloud de sua confiança. Tá? Sem que essa cloud seja compartilhada. A cloud, né? O cara vai lá, guarda na cloud e compa compartilha. Né? Já vi gente fazendo isso, hein? Já vi gente fazendo isso. One Password. Eu uso muito One Password muito o Pra Para coisas do dia a dia, uso muito o Password tá, uso bastante. Gosto, gosto. E para coisas mais mais críticas, tá? É o Pô, eu falei o nome aqui outro disse, eu esqueci, me lembraram. Keypass. Keep Keypass. Keep Xc Keypass. chi. X... XC para desktop offline com cópia criptografada em nuvem e mais de um disco. Tá? É aqui, esse aqui é o nome, ó. Ele é open source, verificável. Você pode compilar seu próprio, próprio código-fonte. E para rodar esse cara, eu ainda rodo ele dentro de um sandbox. Que dá para rodar em sandbox tanto no Linux usando Snap ou no Mac usando o sandbox. O Mac tem um sandbox é, padrão, porque como eu não quero ter que confiar num código a, aberto e de repente a implementação ter algum defeito e ter uma falha de segurança enquanto eu estou acessando, eu uso ele em sandbox de rede. Então ele bloqueia, literalmente, ele bloqueia. Qualquer a possibilidade do aplicativo fazer uma chamada de rede para fora porque o código foi injetado por alguém. Tá? Então é, eu eu uso OnePassword para coisas do dia a dia, coisas muito sérias. Eu uso o KeyPass XC dentro de um sandbox em tempo de execução que limita a memória e limita. O uso de rede desabilitado. Ela não enxerga a rede. Então mesmo que tenha. Alguma falha. Injetar um código. E aí compilei. E deu ruim porque não vi. Eu uso ele dentro de um sandbox. Isoladíssimo. Isoladíssimo. Porque eu não preciso rodar uma máquina virtual. Eu uso ele. Dentro de um sandbox com memória limitada. E rede limitada. Para ele. Tá? O backup dessa sandbox ela fica em dois, duas clouds criptografadas. Duas clouds criptografadas além de dois discos. Tá? Ela fica criptografada em duas, duas clouds. Bom, se é, é criptografada, né? Está criptografada e é a chave local. É a chave local. E chave forte também offline então sei lá um, assim eu tento mitigar né não significa que é o melhor modelo mas toda segurança ela tem ela tem burocracia tem burocracia eu gosto do proton drive eu adoro proton drive adoro adoro o proton drive tá então eu uso muito o próprio GPG uso muito o próprio GPG. Aqui no Windows eu estou sem a ferramenta. Eu tenho ela no Mac. Eu preciso pegar no Mac. Tem uma ferramenta é, que eu estava usando que ela é muito boa para fazer criptografia de arquivos. E, cara, eu esqueci o nome. E ela aceita uh, o. Ela aceita o GPG. É que ela, ela é fácil de usar, sabe? Ela é fácil de usar. Eu esqueci o nome dela. Mas eu, eu recupero, depois eu trago qualquer dia. Recupero. Mas o, usar o próprio Proton Drive já é uma boa, mas sempre lá dentro criptografia. Tem uma coisa que eu faço. Ah, uma coisa que eu faço que eu já posso comentar já de cara, Renato. Eu costumo ter também para coisas sérias, eu tenho pequenos discos virtuais. Então eu crio lá com DD um disco, tá? Eu formato esse disco com um file system criptografado. Então, eu faço normalmente alguns pequenos containers, dependendo se eu preciso colocar. É, eu não criptografo só o arquivo. Eu criptografo o container também. E os arquivos lá dentro vão estar criptografados por natureza. Então, isso eu faço muito. Eu faço muito. Então, eu crio lá um containerzinho com DD, formato ele com um file system criptografado, nativo criptografado e aí eu o que, que eu faço eu guardo na nuvem aí quando eu preciso dele eu sei qual container que está o conteúdo que eu preciso eu baixo o container monto ele acesso os arquivos boto o arquivo lá dentro tiro do jeito que eu preciso depois eu fecho o container e vai para a nuvem de novo backup na nuvem tá faço muito disso faço muito disso mas eu tenho um programinha no, no Mac que faz a criptografia de arquivos antes de subir para a nuvem. De arquivo por arquivo. Mas eu utilizo mais containers. Eu monto esses containers. Então, aí eu monto. Assim que eu gravo alguma coisa lá dentro, jogo um arquivo lá dentro ou faço update, ele já está criptografado. Aí eu só desmonto. E. Pô! Tá? Cryptomator. É, o Inácio já tinha falado do Cryptomator. Open source, prático. Eu tinha falado sobre, né? Eu não, acabei não olhando. Eu preciso tomar nota aí do Criptometer para dar uma olhada. Porque eu confundi com outra ferramenta aquele dia. Eu lembro. Continuando. Seguindo adiante. Seguindo adiante. Olha lá. NFTs sofrendo com propriedade intelectual. Copyright. Os caras tomaram DMCA. GMC, o Pepe. O Pepe. O Pepe tomou um DMCA. Mas do PEP original. O que o cara fez? O cara montou o Sad Peps. Criou o Sad Frogs. Que são Peps. Né? Aí o... O cara pegou e botou no OpenSea. Pra vender o Sad Peps lá. O cara que criou o PEP. Original. PEP, pô. Tem um PEP aí, ó. Ó o PEP no chat. Ixi, eu tirei o PEP. Tem uns Pepe aí. Não tem mais. O que isso se aparece aí? Apareceu só escrito, né? Puts. Eu tirei o pep. Eu troquei o pep pelo hold. Pelo hodly. Aí pro pump. Putz, eu tinha um pep aí. Bom, pep quem não sabe. Pra quem não sabe quem é o pep, vamos fazer aqui em tempo real. Por aqui, ó. Pep. Image. Tá, sobrou o dedo aqui. Olha o Pepe. Quem não conhece o PEP? Todo mundo já deve ter visto um Pepe. Aí, né? Quem é do mundo cripto? Quem nunca tomou um hackt? Aí na vida, né? Pepe, tal. Então esse é o Pepe, tá? E aí o, o autor do Pepe, eita! O autor do Pepe entrou contra o, a galeria de NFT lá e fez a Open City da Take Down, cara. delistou. Delistou. O NFT ele não deixa de existir. Mas delistou a venda dos Sad Frogs. Aqui, ó. Desses caras aqui, ó. Tem gente que curte, né? <laughs> mas foi feito lá o Sad Frogs. E o cara do Pepe achou que ele era... Tinha muitos elementos do Pepe. Pois é. Então... Sim, NFTs podem tomar strike de de, de direito autoral. Podem, podem. O que a Open sim, não é uma plataforma. É, na verdade, ela não bloqueia o NFT, né? Porque o NFT existe. Olha o chat, Pepe Moreno, Pepe legal. Eu tô vendo, eu tô vendo aqui de ralo de olho. Ah, tô vendo aqui. Ah, bom. A super rare tá lançando um token novo e vai fazer um giveaway aí de 150 milhões. Vai lançar o Super Rare 2.0. então notícias aí do mundo de NFTs para vocês, tá? Continuando. Vai ter um festival aí e os caras um festival europeu E os caras vão poder comprar os tickets utilizando a blockchain da Aaron Eu não gosto do nome desse blockchain, tá? e gold a gente tem vários golpes com esse nome no mercado vários vários nomes tá então mas vão lançar aí vamos fazer a compra de tickets em formato de NFT não já falei bastante sobre isso aqui hoje né porque que o NFT é importante ele, ele ele vai muito além da arte digital vai muito além do PEP digital ah tá? isso aqui é uma das vertentes da, dos NFTs, mas a compra de tickets Olá, novidades ainda no mundo de NFT. John Cena, John Cena vai lançar a WWE vai lançar os NFTs do John Cena. Cara, isso vai vender igual água, meu amigo. Isso vai vender igual água. Quem não, quem não conhece? Tá restado, né, galera? O cara é a maior figura do WWE hoje em dia. É, eu sou, assim, quem curte luta livre, quem curte luta livre do WWE sabe do que eu tô falando, né? Eu assinava para assistir... Pra assistir os WWE, a Miriam, né, lembra, a gente ficava assistindo, cara, a gente assinava os eventos pra assistir o evento inteiro, eu sou fanzaço, eu sou fanzaço, paguei, paguei vários, vários dolls pra assistir John Cena e outros, e outros aí do mundo do WWE, cara, do, Da Luta Livre mesmo, a raiz... Cara, eu. Nossa, mano. Assisti muito. Eu adoro. Eu adoro. Eu sigo, eu acompanho. Sou fãzaço desses caras. E, mano. Minha nossa. É um melhor que o outro. É um melhor que o outro. Não tem, não tem nem o que falar. The Rock, The Rock, cara. The Rock tava até ano passado retrasado. Bom, tava no Brasil. É. Putz, já faz. É. Já faz dois, três. Vai fazer três anos. Pô, oh, assisti a volta do The Rock, cara. Assisti a saída do The Rock, a volta do The Rock. Ah, assisti Super Catch na manchete. Ah, assisti Gigantes no ring. Cara, assisti. Eu, nossa, meu amigo. Ah, meu amor por artes marciais veio a partir daqui. Depois eu descobri que é tudo diferente, né? Mas, mano, como eu gosto... Nossa, isso é muito bom. Isso é muito legal, cara. Isso é muito legal. Isso é luta de verdade. Isso é luta de verdade. Aqui você vê os caras. Você fala assim: como que ele não morreu? Como que isso. Como que esse cara não morreu? Meu amigo, você quer emoção? Emoção. Você vai ver esses caras. Isso, isso aqui é emoção de verdade. Isso é MMA? Pff, MMA. MMA, MMA não é nada perto desses caras lutando, sinto muito aí, ó, haters, haters, sinto muito, WWE é mais que MMA, tá, cara, é muito bom, e vai ter aí NFT do John Cena, cara, vai ter NFT do John Cena, se preparem para ver tran mais tranqueiras na net, mais tranqueiras na net, se preparem. Olha só. E os caras já fazendo, cara. Vai ter luta entre. Mano do céu, eu já. Undertaker, cara. Noma de Undertaker, velho. O Undertaker até pouco tempo, cara. Eu acho que eu assisti a última luta do Undertaker. Quando ele. Ele, ele também se aposentou e voltou, cara. Minha nossa. Olha o Diego, amigo do Diabo cara. Você tá zoando. Michel Cerdan, nossa, Michel Cerdan, cara, é isso aí, lendas, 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 tá? Muito bom, cara, olha que legal, ó, o chat, chat é riquíssimo de contatos, hein? Caras riquíssimos de contatos aí. Bom, seguindo adiante, então é, temos aqui, né? Peguei daqui dessa notícia aqui da Cointelegraph. Tem um monte de coisas da, da sobre NFT, ó. Me perdi aqui olhando o chat, tá? Os caras estão tokenizando o Bacardi. Então, tokenizando. Bom, John Cena vai lançar o negócio dele. Super Rare. Putz, tem um monte. Tem... Aqui tem uma coletânea. Nesse link que eu coloquei aí tem uma coletânea de coisas aí. De repente, quem quem tem. quem tem algum é fã de algum desses colecionáveis aí, pode ver, né? Se pega alguma coisa lá. E aí, eu vou chegar no motivo no final, aqui é, aqui é literalmente o final mesmo para encerrar minha nossa, 2 horas e 47. Putz, por um programa de 30 minutos eu consegui fazer, meu Deus. Gente, eu não posso deixar isso acontecer, tá? Eu tenho trampo para fazer. Eu tenho trampo para fazer. Não posso deixar isso acontecer. Eu tô. Olha só. Então. Minha nossa. Eu não vou nem pular o assunto, mas eu vou tentar. Vou tentar. Vou tentar é, ser rápido. Aqui. Vamos lá. Tá uma onda. É uma pequena margem de, de erro, é. Cara, eu tenho que trabalhar, mano. Tenho que, tem coisa pra fazer. Tem coisa pra fazer. Né? Bom. Eu, eu juro, eu preparei essa live aqui pra ter. Ela. Máximo uma hora e meia de hoje. O que Eu estou fazendo há três horas falando. Não posso. Tem que voltar não. game cripto para completar. Minha, no... é, faz um game cripto ainda na sequência, né? Fazer doze horas de live, né? Só só cripto. Vamos lá, vamos lá, vamos, vamos vamos encerrar essa coisa hoje. Que tem bastante, cara, tem bastante assunto, né? Não teve não, não teve falta de assunto. Teve assunto sério. Pior que é isso. Vamos lá. Então a galera. Tá tirando onda muito, principalmente os mais maximalistas, assim, em relação ao fato de você é, compartilhar JPEGs, os JPEGs terem valor. E essa coisa, ela tá, ela tá, tá, tá tomando um tom meio chato. Tá? Eu peguei essa aqui que ela é leve, ela tá meio no tom de piada, mas eu tô vendo coisas mais agressivas, bem tóxicas em relação ao conteúdo dos NFTs, principalmente os vinculados à arte. A arte digital, né? Então aqui começou: o cara fez uma piada porque a gente viu as pedras, né? A gente fez, a gente fez meme das pedras sendo vendidas a ah, uma grana. Aí o cara tirou um print e tá vendendo o print por menos. Aí o outro tirou um print do print e tá vendendo por menos. Então é o um meme do meme do meme do meme. E é legítimo: é legítimo, né? É, na minha visão, pedras talvez não tenham tanto valor. Eu não pagaria por pedras. Mas eu pagaria por, pelo nft do código da internet, como eu já disse aqui e já apresentei aqui, né? se eu tivesse grana, então assim a arte é uma coisa que toca se assim, a gente fala que a arte ela está nos olhos de quem vê e a arte é uma coisa que você é difícil mensurar, porque ela toca na alma do cara para quem acredita que o ser humano tem alma né ela toca na alma da, da pessoa. E aí a pessoa vai pagar o que for necessário, seja por ter um vínculo de relacionamento mais próximo com o ídolo, né, por ter uma lembrança, tal. Óbvio que assim como o uso do Bitcoin por cibercriminosos, você tem gente explorando e abusando das artes digitais também, né, das artes digitais. E aí, eu vi um post do Croissant, o Croissant é o mesmo cara, eu já postei, já mostrei aqui no, no. No Morning Crypto. E quando o Croissant fez um unlock de conteúdo no blog dele utilizando NFT. Então, se você tem o um NFT na sua wallet, ele desbloqueia o conteúdo para você. E eu, aí volto o que eu comentei no início da live de hoje. Né? O uso de NFTs para outras coisas. E ele vem discorrendo. Eu vou pôr o um link no chat agora para vocês. Oh, o de colocou ali rochas que tocam o âmago. Principalmente a depender da, da distância que ela é arremessada. Né? Ou da altura que ela é jogada. Então, o Croissant fez esse, essa thread muito legal. Eu acho, não sou eu falando, é um cara que né, talvez entenda mais que eu. E que <laughs> colocou muito bem o assunto. Então ele faz a piada aqui com rochas. Né? Aí, ele faz uma analogia às rochas e essa analogia as rochas é justamente né, uma piadinha com rochas que estão aí né? e essa primeira imagem que ele coloca aqui eu acho que é muito, ela, ela explica para o leigo muito facilmente a diferença entre o fungível e o não fungível né uma nota igual a outra nota um bairro de petróleo igual outro bairro de petróleo uma moedinha de bitcoin igual a outra moedinha de bitcoin beleza elas são fungíveis o não fungível é quando as coisas não se equivalem mais o ingresso que você compra antecipado talvez não tenha o mesmo valor do ingresso que você compra na hora do evento atrasado do cambista né o ingresso do show que você foi para quem coleciona ingressos do show que você foi é, ontem numa casa de samba no Brasil talvez não tenha o mesmo valor como recordação do ingresso do show daquela mesma banda que você viajou para um outro país para assistir a casa não tem o mesmo valor de outra casa. E chegamos finalmente aos digitais. Porque é um movimento normal do mundo da da humanidade hoje mover muitas coisas do mundo físico para o mundo digital. Não tem nada errado você gostar do físico, né? Até numa conversa hoje no Twitter mais cedo, cara falou ah eu sou old school, eu gosto mais do do físico mesmo eu não esse negócio de JPEG e tal que é, é o termo né que está sendo usado aí no mundo mais maximalista que está correndo aí nas nas sub redes do, né, do, dos maximalistas fazendo referência mas a gente está caminhando para o digital eu por exemplo cara eu estou tentando digitalizar to, todos os livros que eu já tive Livros que eu já li no físico, eu, eu recomprei no digital porque eu não vou mais carregar o livro físico. Só que eu tenho amigos e conheço editores que só emitem o livro, só imprimem o livro no físico. E tudo bem. Porque a experiência que você tem. Porque tudo é relacionado à experiência. A experiência que, de repente, uma pessoa tem com o físico. Ela não tem mais com o digital. Tem gente que ainda coleciona é, disco de vinil. Tem gente que coleciona CD. E tem gente que coleciona disco de vinil que discrimina o cara que coleciona CD, assim como o cara que coleciona CD discrimina o cara que tem vinil. E discrimina o cara que coleciona MP3. Sabe? Então, eu acho uma. Assim, é uma bobeira. É uma bobeira. É uma bobeira. A discriminação acontecendo. Por quê? Gostos. Gostos a gente não discute porque tudo é relacionado à experiência. À relação que você tem no seu íntimo com aquela coisa. Tá? Ó, o, o Pirinho já não gosta de livro digital. Cara, eu adoro livro digital. Eu adoro livro digital. Sabe por quê? Eu sou um cara que eu leio... E eu vou marcando muito as coisas. Eu vou marcando muito as coisas. E no livro de. E eu, e quando eu tenho os livros físicos, eu tenho aversão a pegar uma caneta e fazer uma marcação num livro físico. Como eu le, leio muita coisa técnica, eu marco muitos pedaços de texto para eu poder, ou dobro a folha, para poder. dobraria a folha, para poder revisar aquele conteúdo que eu achava importante. E, cara, me dá paura pegar um livro e ver um livro rabiscado. No livro digital, eu posso lá e marcar o texto, fazer um compilado, mandar pro meu e-mail e revisar tudo aquilo que eu marquei depois. Ora que, né? Carrego assim, ó, fininho, desse tamanho assim. Carrego, leio no avião, leio quando eu tô em viagem, leio em qualquer canto. Então, assim. Como eu disse, é a relação que cada um tem com a coisa física ou com a coisa digital. Artistas digitais existem aos montes hoje em dia. Muitos artistas que antes desenhavam no físico ou pintavam a pastel, moveram para o digital. Pela comodidade, pelo tipo de mídia. Tem gente que não move, tem gente que continua no digital, tem gente que vai para o físico e não volta pro desculpa vai pro digital e não volta pro físico porque ela se encontrou lá tem gente que joga Counter Strike e odeia Valorant tem gente que joga Valorant e não vai jogar Counter Strike e as mecânicas são diferentes as experiências são diferentes aquela coisa de tocar a alma toca diferente cada um tá? por isso que a gente não pode realmente a gente não pode julgar a gente até pode julgar o gosto porque a gente sempre julga baseado no nosso né é, é errado não é que pode é errado mas sabemos que é errado a gente julga porque é da natureza humana, humana julgar o outro pela lente que a gente está vendo o universo né como eu disse lá atrás sobre os referenciais a gente tá, às vezes a gente está falando a mesma coisa por lentes diferentes né? então ele vai, ele vai, pela história, fala, comparando o que é fungível, não fungível, tal. Fala das grandes marcas e que uma das coisas que começa a acontecer quando você passa pro digital é a falta de comprovação de autoria ou origem. Porque quando você fala, quando a gente vai pro o NFT de arte principalmente, ela importa por causa da assinatura de quem está lá. Se eu tenho no meu currículo e no futuro será assim, se eu tenho no meu currículo e aquele que a minha posição na empresa foi de CEO, importa mais se fui eu que coloquei ou importa se foi a empresa que assinou e colocou que eu sou, que eu, que eu fui CEO, que eu tive aquela posição. Importa se na minha identidade está o meu certificado de conclusão de curso, de graduação, meu diploma de faculdade. Se fui eu que coloquei, ou se foi a faculdade onde eu me formei e colocou aquela credencial na minha identidade. Eu sempre falo isso. Tudo isso é NFT. Hoje a pauta é o NFT de arte, que está sendo rechaçado. Como ah, copiar a copiar JPEG, todo mundo copia. Copia. Mas qual o relacionamento? O que, que torna aquele JPEG único? Porque, quando você olha para um NFT, ele não é mais só um JPEG. Ele é o JPEG, mais uma assinatura digital feita por alguém, registrado em uma mídia imutável, que ninguém vai derrubar, que ninguém vai tirar. E isso pode ser entregue nas suas mãos. Eu faço a brincadeira, a gente já falou, por exemplo, aqui, da brincadeira que o pessoal está fazendo de, de me presentear, de me agraciar com os Santiago Nakamoto Punks. Eu estou colocando lá no bloco, na galeria do bloco, lá no OpenSea, né? Cara, a gente está no meio digital. O cara fez uma arte digital. Eu estou só assinando a arte digitalmente e devolvendo para a pessoa. Eu não estou tomando a propriedade para mim. Eu estou só assinando. É como você entregar... Você já não entregou um livro para ser assinado por uma pessoa que você gosta? Você já não pegou uma foto, né? Tem um CD autografado? Quem gosta de futebol tem uma camisa autografada. É a mesma coisa no mundo de hoje e no mundo do futuro. Talvez lá no futuro, essa arte física venha a ter mais valor, porque ela pode ser mais ela vai se tornar mais escassa, vai acontecer com menos frequência. Mas hoje, tudo isso que acontece no mundo cripto, ele é tão tão maluco, acontece com tanta velocidade, e a gente vê essas discrepâncias e é o mesmo tipo de discrepância que a gente viu no Bitcoin que a gente continua vendo no Bitcoin acontecer né tem golpe tem golpe usaram Bitcoin para dar golpe usaram Bitcoin foi pampado artificialmente foi foi pampado artificialmente tá? as criptomoedas elas são influenciadas porque alguém fala uma coisa ou outra são influenciadas porque alguém fala uma coisa ou outra por que seria de se esperar e fosse diferente com os NFTs. Né? O que acontece agora é que pela primeira vez na história, um item digital pode ter uma autenticação que é verificável. Uma autenticação que não dá para ser fraudada, não dá para ser copiada. A imagem você copia. Mas e a assinatura digital, copia como? Não copia. Porque, se puder copiar, milhões de wallets de Bitcoin estão comprometidas. Tá? Se essa criptografia. Se alguém chegar e falar. Não, porque copia tudo. Copia, dá para copiar a assinatura digital? As wallets de Bitcoin estão comprometidas. E a criptografia do resto do planeta, né? Toda a criptografia do resto do planeta. Mas o ser humano é uma desgraça. Aí os caras vão, fazem. Dão golpe. A gente viu golpes acontecendo. É, a gente viu o pessoal perdendo Exchange sendo hackeadas Porque a Exchange controla O NFT, não a pessoa E aí Elas roubam os NFTs Isso a gente vai ver, vai ver durante um bom tempo É a mesma coisa que está acontecendo na, Com os DeFi, vai ter hacking Vai ter roubo, vai ter foguetão Do Bezos, vai ter foguetão do Bezos Mais cedo ou mais tarde a galera vendendo NFT aí que é centralizado Tá num server Né o pessoal pampou Tulipa, cara. É, então, o pessoal pampou Tulipa, meus amigos. O pessoal pampou Tulipa. Então, assim, a gente tá num, Só que a gente tá num momento em que isso está acontecendo. Mas é um movimento que é sem volta. Um movimento que é sem volta. Tá? Ele vem aqui como exemplo, né? Falando: ó, a gente tem um exemplo aqui do World of Warcraft. Quem nunca jogou o WoW? Eu joguei muito WoW. Joguei bastante. Tem um dos meus irmãos. Começou a jogar depois de mim e jogou muito mais que eu. Fazia as raids lá com meu galera, tinha horário marcado para as raids e tal, né? Cara, a galera comprava os itens do game, aí a galera é, mudaram, né, a, a mecânica do jogo e os itens pararam de ter valor. Tinha valor em um determinado momento e depois parou de ter valor. Tudo isso continua sendo um valor de um NFT centralizado ou não? É um, é um item não fungível. Talvez não seja um token, né? Mas esse tipo de coisa aconteceu. E quando aquela coisa você quer porque é um colecionável, você está colecionando, você está acompanhando. Pode ser que aquilo tenha mais valor lá na frente para você porque está faltando um. E de repente você, ao invés de pagar um, paga dois por ele. Né? E aqui ele continua falando né, que agora, quando você pensa em ter alguma coisa online. Ter alguma coisa online, normalmente é te dado uma permissão para você ter essa coisa online? Tá? dá um exemplo? Spotify. A música é sua? Não. Tem uma licença para escutar. O seu, seu iPhone? É seu? Não, cara. Seu iPhone não é seu. Você compra, você acha que é seu. Você acha que é seu, mas não é não. Dá licença lá, inclusive para executar o software, né? É, que os caras podem dar takedown a qualquer momento e, e desativar o seu hardware inteiro e então livros os livros que você baixa no Kindle são seus? não são seus não são seus ele dá o exemplo de livro não é seu é. o livro o papel é o livro no Kindle não alguém pode ir lá e tirar aquele livro de mim Quando você manda, ele dá o um exemplo. Quando você mandava o livro para sua mãe como presente, mesmo que transferir para outro device, né? É, cara, o livro ele é uma transferência real. Talvez a transferência que acontece, ela seja virtual, mas o livro talvez ele não seja seu ainda, né? Ou passando. Você, aí ele pergunta, né, você tem algum conteúdo digital mesmo? seja seu o conteúdo for digital. E aqui ele fala, a resposta é não, cara. Tá na cloud, tô usando dos outros, eu tenho uma licença para usar. E aí ele vai para um outro problema maior ainda. Quem que são os donos desse conteúdo? Quem que são os donos desse conteúdo? Cara, a Disney controla a ABC, Disney Channel ESPN, Pixar e Marvel. A Comcast a NBC, CNBC, Hulu e Bravo. a Fox. Né, uh, WSG, New, New York, alguma coisa que eu não sei o que é o NIP, a Viacom, a MTV, Nickelodeon, Camera Central, os caras. E aí você começa a ter esses clusters que controlam as grandes coisas da internet. E você mesmo não tem nada. Eu assino uma Netflix, mas naquele vídeo que eu assisto não é meu, não comprei ele. Como eu fazia quando eu comprava o meu DVD, era meu, estava na minha casa, né? e a gente passou por uma rede de licenciamentos. E quando a gente vem olhando essa rede de licenciamentos, a sua ligação direta com o artista, ela passa por alguém ou alguma instituição. Você não chega mais no artista. Você não chega mais no artista, né? Você, você não tem mais esse contato. Você não consegue chegar no cara. Você chega através de uma, você chega, você tem aquele contato com o cara através de uma coisa que te foi licenciada, normalmente. Né? E aí ele vem contando toda a história tal, como que isso foi meio que quebrado, né? Os monopólios o mundo tradicional foram meio quebrados através da digitalização e até aí, aí a gente chega né, onde o Galt colocou o uso torrent é meu sim né? porque é uma é uma cópia é uma cópia que talvez se você uh, como que eu poderia dizer se você pegar essa cópia que você baixou no torrent e quiser vendê-la será que ela tem valor para você, sim. Mas será que alguém pagaria alguma coisa por ela? Porque ela não é única. Agora, a coleção, a coletânea da série estendida do Senhor dos Anéis que foi feita num número super limitado do primeiro lançamento, a série zero, se você tiver aquele box fechado meu amigo, tem gente que paga muito dinheiro por aquilo o filme é o mesmo mas é a coletânea original eu sei que você está brincando, eu sei, eu sei que é brincadeira mas é, o que eu tô querendo dizer é essa comparação, provavelmente para a pessoa mais leiga que, que acha que a, a cópia é igual não cara, ela não é igual ela tem valor diferente mesmo que seja o mesmo filme um é o equivalente ao JPEG solto a outra ela é rara, é exclusiva. Ela é especial, né? Aquele box, quem gosta, quem gosta aí de esses filmes dos Maguinhos, né? Eu curto o Senhor dos Anéis, né? Tem os outros Maguinhos que saíram de, do... aí que bons, umas vassoura aí que eu nunca curti muito, mas tem gente que curte, né, os os livros, tal, essas histórias. Então a gente tem hoje grande grandes empresas, grandes empresas do mercado tech, né, Facebook, YouTube e tal, que trazem experiências para a gente, mas essas experiências elas são todas terceirizadas, todas terceirizadas. E é aí que o NFT começa a chegar. É aí que o NFT começa a chegar. Ele começa a chegar porque ele tira esse intermediário e te coloca em contato direto com o artista. Conecta diretamente com a origem da coisa. Você não tem mais só uma cópia. Você tem uma coisa que é absolutamente exclusiva. Mesmo que seja uma série limitada. A série é limitada. Ela é rara. Não haverão duas. Não haverão duas. Tá? Aí ele dá o exemplo aqui. Do NFT que ele usou para desbloquear o conteúdo do post dele lá. Né? E... E ele vem com essa história. Então, ele fala que ó, o NFT é o próximo caminho para a desintermediação da internet. Concordo. As pessoas vão conseguir ter acesso a itens exclusivos, serem donas dos seus próprios itens. Além de tudo, isso vai poder ainda movimentar a indústria fazendo o pagamento de royalties diretamente para o artista ao invés de passar por toda essa cadeia, por exemplo, da música que passa pelo compositor, produtor, é, gravadora, distribuidora, ponto de venda, cara, olha quantas pessoas nesse circuito tem que ser pagas se você só gravar um CD, enquanto que se você distribui o seu aquele conteúdo, aquele lançamento especial no formato de NFT, você vai direto pro seu público é você dando um autógrafo numa coisa que o seu público vai ter e outro cara não vai ter igual. Se essa é a essência da criptomoeda, eu tenho um bitcoin e ninguém mais tem aquele bitcoin, eu não não consigo ter na minha cabeça o porquê que os maximalistas estão atacando. Os outros, as outras pessoas que estão começando a digitalizar e autenticar os seus conteúdos, ao invés de ver que há uma mudança na indústria que é extremamente nociva para a produção de conteúdo. Twitch. Cara, todas as doações, as subs que a galera faz, a gente recebe 50%, 50% é da Twitch. Posso reclamar? Posso reclamar à vontade, a Twitch fala assim: Cara, você não gostou? Sai fora, meu amigo. Você vê agora com, a, a, com essa queda de preço, tudo. Cara, acho que dá coisa de 50 centavos, 70 centavos de euro por sub. E, cara, tem gente que vive disso. Tem gente que vive disso. Né? 50% da Twitch. Ah, mas tem que manter a estrutura. Concordo. É uma plataforma centralizada onde ele determina a regra. E a regra é: se você quer streamar aqui na Twitch, 50% é meu. Você vai fazer todo o trabalho, produção, geração de conteúdo, se vira, meu amigo. 50% é meu. Tá? Quando você descentraliza isso, você começa a conversar diretamente com o seu público, que pode ser que esse público exista. E você começa a criar um relacionamento e criação de comunidades que passam a não depender mais, em um determinado momento, esses grandes centralizadores que detêm uma, uma espécie de poder e determinam as regras, inclusive de censura do que pode e o que não pode ser falado, o que pode ser mostrado, qual formato que você vai fazer. Né? Então, estou uh, falando tudo isso para mostrar que os NFTs muito embora hoje eles estejam explodindo por conta do NFT de arte que é a imagem e aí tá, muitas pessoas não conseguem compreender porque aquela arte não as tocou né, e acham que é só um JPEG quem é do bloco consegue entender hoje que um um NFT é muito mais que um JPEG muito mais né? ele carrega com ele uma exclusividade um item que faz com que aquele ninguém mais tem a foto você pode tirar igual do mesmo lugar mas aquele é exclusivo é seu e só seu né olha a gráfico de medic cara medic NFT tem um super parecido aí eu tava vendo um médico super super parecido uma espécie de medic né deixa eu passar aqui pelo pelo chat Olha lá, o Petri pagou para pagou baixar o CS 1.6. Pois é, cara. CS tá de graça na Steam e CS 1.6 você paga, né? Olha só. Até um tempo atrás, quando a internet estava ruim, o pessoal também pagava para baixar um torrent. True? Total, total. Leilão no eBay do, do primeiro GB do Superman saiu acima de 2 milhões. ó oh, o, o, o Fábio... Oliva, esse brother que tá aí no, no chat, eu não sei se ele coleciona ainda, mas por muito tempo colecionou o, o, as HQs do Batman e algumas da, da, da DC, DC em geral, né? Eu acho. DC em geral. Eu, eu fiz uma coleção de Superman durante um tempo. Cara, a galera espanca para conseguir pegar o, o a, aquela edição. O Fábio pratica artes marciais, boxe e, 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 e luta tailandesa aí, para poder bater nos outros quando ele precisa para pegar a edição que alguém tá tentando pegar. Né? E aí isso, cara, é o valor da coisa. Por quê? O, por exemplo, o, o Batman ou ou as DC. Cara, cada ilustrador, cara, é uma obra de arte única, única. Ah, mas eu vou lá e desenho. Cara, desenha lá. Vê se é você que está assinando aquela capa daquela daquela edição do Batman. Não é, cara. Não tem, sabe? E aí é a mesma coisa pro NFT, só que no mundo digital. Quando que eu poderia assinar um presente que me foi dado? Alguém que me fez uma brincadeira aí do bloco, pô, pô um carinho gigante. Fez o, o Santiago Nakamoto Punk lá, os três que me mandaram. Eu não tô no Brasil, cara. Eu não tô no Brasil. Vai dizer que. Ah, mas é, é uma imagem? É uma imagem. Agora, aquela imagem assinada por mim pode não ter valor nenhum. Porque quem é o Ed? Quem é, né? Pode não ter valor nenhum. Mas é uma forma de eu demonstrar uma gratidão pela pessoa que teve que despender um pouquinho do seu tempo do dia a dia para fazer uma brincadeira e mandar lá um Santiago Nakamoto de uma brincadeira que surgiu aqui do bloco, cara pô, tem, pra mim isso tem valor pra caramba. E eu poder só assinar digitalmente, com uma identidade digital que só eu tenho e ninguém mais, e poder devolver pro cara de presente, é uma, pô, que bacana, né? É que nem quando eu era músico que eu ia lá, ia lá tocar, alguém me pedia palheta. Cara, que eu não tinha prazer maior depois de, de tocar o show, que acabava o show e a galera vinha pedir palheta, cara. Pô, que legal isso eu não poderia fazer isso eu tô do outro lado do mundo se fosse uma coisa é, física né então a, é atribuição de valor é algo complicado concordo concordo você vai dar valor para aquilo que te como eu disse né ela te toca que faz sentido para você e as pessoas têm experiências e, re, e relação diferente com aquela coisa eu, por exemplo, não compraria a bicicleta do Einstein mas eu compraria, se eu tivesse dinheiro o NFT do código fonte da internet pelo, pelo Sir Tim Berners-Lee, cara que eu fui assistir numa campus party, ou, ou uma palestra do cara tenho um livro autografado pelo Steve Wozniak poxa e outros livros autografados, que era o que eu tinha na época acho né? que isso falou mim é bom. No digital a gente está reproduzindo uma coisa hoje aqui com no bloco estamos reproduzindo uma coisa hoje que no, seria impossível de se fazer e eu consegui em minutos receber um presente assinar entregar para o dono que é o autor da, da obra né se tem valor não tem valor para o cara pode ter um valor que a gente está próximo isso está ligando a gente de alguma maneira eu tô assinando com o maior carinho um presente que me foi dado. E vou fazer com qualquer um. Se fizerem outros... É, Santiago Nakamoto. aí que tem a chuva de Santiago Nakamoto, cara. Eu vou assinar todos eles e vou pôr... Na galeria do bloco. E vou devolver ele pro dono. Vou transferir ele pro dono. Porque, cara, é um carinho. Não... Assim... Quando ele... O cara fez o JPEG. Compartilhou no Twitter. Era só mais um JPEG. Mas depois que ele passou foi assinado digitalmente, armazenado num blockchain e voltou com a propriedade para sua wallet. Ninguém mais tem esse cara. É um só, tá? Então é com isso que eu quero encerrar hoje. E galera, agradeço aí, ó, meu Deus, essa foi 3 horas e vinte de live. Eu não vou fazer mais. isso, Não posso fazer mais, isso, porque essa, essa live tá ficando fora de controle, tá? Mas super agradeço quem ficou até esse momento, quem ficou até o final. Quem participou das apostas, quem ganhou, né? O Fábio ganhou aí o, o, o sats de hoje. Agradeço imensamente aí os gifts, os subs gifts aí que já deu uma pampada aí, ó, 83, galera. Estamos em estão aqui, ó. Estamos em 83 é, inscrições de 150 para sair o próximo a próxima Trezor né? então, tamo junto galera, agradeço aí, de novo as mensagens Thiago BTT, o Game Crypto para completar vou voltar uma hora o Game Crypto, tá vou voltar, só preciso organizar as coisas aqui direitinho para amanhã, tá um pouco incerto a, a, a TV Estoniana eles querem me entrevistar aqui como representante aí do dos Global Founders, né, dos Global Talents da Estonia. então eu sei que vai ser de manhã eu só preciso ver qual vai ser o horário certinho para ver se não vai atrapalhar a produção aqui da live. Tá? Então eu preciso ver com eles, mas eu aviso no Twitter, então em princípio, pode, se deixa tal, eu vou avisando. Tá? Lembrando que sexta-feira a gente tem sorteio de 10 mil sites episódio de é, número 70. 70, 70 episódios, que vocês tem a paciência de ficar aqui escutando né, esse monte de ladainha sobre o mundo cripto aqui. Tamo junto, galera. Sou super agradecido a vocês, aos beats, mensagens, subs, é, presentes Santiago Nakamotos e tudo mais, tá? Conta comigo, tamo junto aí todos os dias, se cuidem, lembrem-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos, a gente se vê amanhã. Até mais.